O que é, John? Você aceita trocar uma geladeira? Amores, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos ao São João da Thay, diretamente de São Luís. Uma festa linda, que eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. Essa noite promete, eu já estou com um super convidado aqui do meu lado. Só que antes, vocês não podem deixar de acompanhar aqui comigo tudinho o que vai acontecer, porque tem muita gente para passar no palco do São João da Thay. Vocês podem participar com a gente na hashtag São João da Thay no GNT. Vai ter muita brincadeira, vai ter muita gente passando aqui para conversar com a gente, para vocês descobrirem várias coisas bacanas, tá bom? Lá no Chita Carpet tem gente esperando também, meus colegas, Dr. John Drops e doutora Vivian Amorim, que já vou chamar eles também para dar um oi, uma boa noite para vocês, tá? Porque antes, eu tô aqui com o João, gente. João, como é que você está? Bem. Seja bem-vindo. Obrigado. Valeu. É sua primeira vez aqui no São João da Thay, em São Luís? Conta um pouquinho pra gente. Aqui é a primeira vez, em São Luís é a segunda, mas eu vim faz uns 2 anos, então eu tava devendo uma volta para eles aqui. Vai ser muito especial. Pois é, hoje você vai dar uma palhinha pra gente, aí você veio só curtir, conhecer um pouquinho mais, assim, dar uma bisoiada. Não, vou cantar, botar o povo pra chorar um pouquinho, né? Não, faça isso não, menino. É São João, a gente tem que dançar, pelo amor de Deus. A gente chorar as pitangas, aí depois eu boto o povo pra subir também, aí já era. Tem projeto novo pra falar pra gente, pro pessoal de casa, um pouquinho do seu trabalho, pra quem não te conhece? Bom, eu lancei meu primeiro disco ano passado, que é Lobos. Fiz uma turnê incrível pelo Brasil e foi muito massa. E agora eu tô gravando o próximo material e logo eu tô aí de volta na estrada. Pois é, me botaram uma... Ó, eu vou fazer, vou aproveitar que o João tá aqui e eu vou fazer uma tag com você já. É, a tag é a seguinte, se eu fosse... Vamos ver o que é que João seria. Se eu fosse um santo de festa junina, eu seria... Ai, meu Deus, como chama o padroeiro da... Gente, eu não sou uma pessoa que sabe mais como disso. Vou pular essa, vou pular. Bota pra baixo. É Santo Antônio, né? Santo Antônio? Não sei. Qual que é que bota pra baixo? Vamos fingir que é. Vamos fingir que é. Eu e ele totalmente por fora aqui, desantenado. Se eu fosse um correio elegante, eu gostaria de ser entregue para Capricho, viu? Que pode estar te assistindo aí. Eu gostaria de ser entregue para... meu Deus do céu. Não quer se comprometer. Para Fátima Bernardes. Olha! Mas Fátima... Fátima Bernardes. Eu acho ela... Eu tenho um crush da Fátima Bernardes. Arrasou, ó. O crush do João é a Fátima Bernardes. Já anota aí, gente. Se eu fosse o padre da quadrilha, eu casaria com... Eu casaria quem? Virgem Maria. Eu casaria... Que pergunta difícil. Qual um casal que você gosta e fala assim, esse casal tem que casar logo? Esse casal tem que casar logo? Ai, menina, me ajuda. Menina, eu também tô toda errada aqui. Não tô sabendo nada. João, vou pra última pergunta com você, então, porque ele já tá aqui tenso, gente. Se eu fosse um prato típico de festa junina, essa é fácil. Eu seria o quê? Eu seria uma cocada bem docinha, bem gostosinha. Eu também seria cocada, viu, gente? Porque eu adoro coisa doce. João, é o seguinte, eu vou te liberar. Porque você precisa se preparar, porque eu quero ver essa palhinha que o João vai dar pra gente hoje também. Tem muita coisa pra você conhecer, a festa tá linda. Muito obrigada. Te coloquei na berlinda aqui, mas você sabe, né, produção? Eu tinha uma pergunta, você viu? Não, respondeu sim. A gente já sabe que o crush de João é Fátima Bernardes. Tá ótimo, tudo ótimo. Obrigada, viu? Gente, então... Agora eu vou tocar para Dr. John Drops e Vivian Amorim lá no Chita Carpet. Meus amores, com vocês, joguem duro. Boa noite, mundo. Boa noite, São Luís do Maranhão. Boa noite, Vivian. Boa noite, Kimberly, John Drops, gente. É Kimberly hoje, tá, é Brasil? É Kimberly. Gente, olha, estamos aqui ao... No Chita Carpet, chupa Oscar, temos o nosso próprio Chita Carpet. E esse é o look maravilhoso, Vivian. Você gostou, Kimberly? Eu achei uma coisa exótica. Me inspirei no Buma Meu Boi aqui do Maranhão. Muitas fitas coloridas, muito bordado primário aqui, ó. Florzinha, lua. E o look da Kimberly foi inspirado em quem? Eu achei você bem com cara de boi, amiga. Bem que eu sabia. É, mais ou menos então, por aí. Então, meu look é um look cortina. Era o que tinha na casa mesmo, peguei, enrolei aqui e tá tudo amarrado nesse nó. Combina com o chão do nosso Chita Carpet, exatamente, né, ó. Dá um close aqui. Gente, por aqui vai passar muitos convidados bacanas. Exatamente. E a gente vai puxar eles pra cá pra conversar com vocês. E vocês conversam com a gente através da hashtag São João da Thay no GNT.
usem muito a hashtag, porque cada vez que vocês atingirem uma meta, a gente vai desbloquear uma surpresa. Então usem muito, porque quando essa hashtag, irmão, chegar em 100%, o que é que vai ser liberado, Vivian? Um beijão, o beijo mais esperado da noite, dela, Tainara Ogê, com seu primeiro damo, Gustavo Mioto. Já pensou? Amiga, o melhor de tudo é que não vai nem precisar esperar 3 da manhã com a música dele pra beijar. É só você liberar em 100%. É. E vamos logo pro primeiro convidado? Eu acho, já tem aqui, ó, passando Eu uma acho, gata por vem. Aqui. Vem pra cá, Hanna Kalil. Ela já vem com Ex-BBB, ela desfila. Pode chegar desfilando. Ela já vem com o look total jeans. Mulher, e esse calor, como é que você tá lidando? Ai, amigo, sinceramente, eu não tô sentindo nada ainda, mas eu sei que daqui a pouco eu vou fritar. Mas e esse tô look? Preparada. Bom, dá um close. Gente, eu sou look. O quê? Eu sou uma vaqueira que luta pelo direito das vacas. Eu amei porque que ela pegou assim... uma corda e amarrou aqui e já tá ótimo. É, tipo, todo jeans. É porque eu achei que eu tenho... Essa calça aqui é muito vaqueira. E a bota também é muito vaqueira também. Mas você já tem costume, assim, de ir pra festa junina? Você gosta? Eu amo festa junina. Amo. É a primeira vez que você... Pra beber, principalmente. Ah, eu amo, cadê? É a primeira vez que você vem em São João, aqui em São Luís, Maranhão. Primeira vez que eu venho no Maranhão. Sério? E qual é essa expectativa dessa festa para os outros São João que você já foi na vida? Ai, gente, essa festa... Eu ouço falar dessa festa já há um bom tempo, entendeu? Hoje à noite vai que vai, entendeu? Só isso que eu tenho pra falar. E muita gente legal aí, tem uma galera. Ah, não, uma já galera vou minha falar aí, pra Maria. Você que a nossa anfitriã tá com uma pessoa super especial. Ai, meu vai Deus. Vai jogar pra ela agora. Vai. Tá, e é com você, minha irmã. E aqui é o som do boi da maioba, ó, o som das matracas, dos bandeirões. Tô aqui dando as caras nessa transmissão ao vivo do GNT. Gente, primeiro eu quero agradecer a presença do GNT aqui no São João da Tai. É o segundo ano que vocês fazem essa cobertura linda, mostrando todo mundo do Chita Carpet, mostrando as atrações. E é o seguinte, eu vou explicar pra você que entrou agora na nossa live, no nosso ao vivo. Vou explicar o que acabou de acontecer aqui. É, eu venci na vida, assim, eu fiz um costume doido. A gente fez a abertura oficial do São João e foi da seguinte forma. Teve o coral São João e aí a Alcione simplesmente entrou cantando, só no gogó, sem banda. E aí as matracas e os pandeiros do Boi da Maioba fizeram aquele som contagiante. E de repente se abriu um corredor e pá, lá estava eu, fingindo costume, de mãos dadas com as crianças. A mensagem que a gente quis passar aqui é que são 3 gerações de maranhenses e enquanto tiver crianças dançando Bumba Meu Boi, tambor de crioula, cacuriá, a cultura maranhense permanece viva. E é aí que a gente linka com a nossa missão desse ano, que a gente está apoiando o Unicef, a gente precisa ajudar nossas crianças maranhenses. Então você nos assistindo, vocês que estão aqui nessa festa linda, só com a presença de vocês. E vou contar mais, a Alcione já deu o ar da graça aqui, mas daqui a pouco vai ter show da Preta Gil. Pra quem não sabe, a Preta Gil é uma grande madrinha da minha vida, madrinha do São João da Tai. Ela, eu sempre brinco, Preta, minha irmã, tu é a decoração da festa, é mais fácil eu não ir do que tu faltar. Aí vai ter a Preta Gil, a Alcione volta pra cá, já estou dando esse spoiler. Minha comadre, Luísa Sonza. Eu tô ansiosa pra ver a participação da Luísa Sonza, porque ela lançou, né, um EP novo, e aí tá cheia de música com coreografia pra gente fazer. Então vê a Luísa Sonza, a gente tá curioso pra ver sua performance. Dani Miranda e Gretchen, eu já vi, vou até perguntar pra Vivi, eu não sei se a Vivi e o John já mostraram no Chita Carpet, mas vi a Gretchen toda empolgada com o look junino maravilhoso, e a gente vai ter o Bel Marques também, a Alexa, enfim, são muitas atrações. Pra quem não conhece São João da Tai, é um evento beneficente que acontece um dia a cada ano. E aí, todo ano a gente ajuda uma instituição diferente. Esse ano a gente está ajudando o Unicef. E aqui no show de hoje, na noite de hoje, passarão 16 atrações. E só de convidado, gente, tem quase 170 pessoas, incluindo a imprensa, os influencers. Então, assim, é uma festa bonita de acompanhar. Acompanhei tudo aqui pelo GNT. Deixei, assim, a transmissão nas mãos dos meus padrinhos, que é a Lori, a Vivian, o John. Então, tô confiando nesse entretenimento. Quero ver look. Inclusive, vou mostrar o meu. Corta aqui pro meu look. Vou
vou explicar a referência. Gente, a chita não pode faltar, né, em São João. A chita é puro São João nordestino. E aqui eu tô vestindo chamas para homenagear a fogueira do São João, que no Maranhão tem um papel muito fundamental, que é a fogueira que aquece nossos pandeirões para fazer esse som das toadas. Por exemplo, ó, o boi da Maioba tá usando o pandeirão, que é aquecido com as fogueiras. Então, eu estou muito feliz. Acompanhem tudo da transmissão, dos looks, comentem, coloquem as curiosidades, o que, é que vocês querem saber dos bastidores. Aqui eu tô atrás do palco, entendeu? Daqui a pouco eu vou pro palco de novo e vou sempre mostrar alguns bastidores para vocês. Alguns artistas já chegaram e vou dar um spoiler aqui. Como eu tô muito blogueira, debutante, vou trocar de roupa, porque sou dessas. A anfitriã merece um segundo look. Enquanto isso acontece, vou passar aqui chamar para a Bíblia e John Drops diretamente do Chita Carpet. Gente, você viu que chique, amiga, esse negócio. Vou passar para a Vivi John Drop do Chita Carpet. Olha, chique foi o que ela falou e chique é o vestido que ela tá usando. Ave Maria! O que dinheiro ela tá usando? Muito linda. Ela é muito linda, né? Na mais fácil. Você já escolheu, além do seu, qual é o seu look favorito de São João desse ano? Que? Já olhou qual é o seu look favorito das meninas, dos meninos desse ano? Teve alguém que você falou assim, meu Deus, que look, cara. Eu preciso desse look. Na verdade, eu não vi muita gente ainda. Mas quem eu vi que eu achei que ficou babado foi a Elana. Olha! Ela tá vestida de marca bonita, gente. Tudo a ver com ela. Já, hein? Já, hein? Já, vocês acompanham aqui. Vamos fazer uma brincadeirinha com ela? Vamos. Ela já tá virando sócia aqui mesmo, né? Amiga, agora sim. A gente pode fazer. A gente transformou uma tech que é famosa no YouTube, né? Que é Eu Nunca. Agora a gente vai virar pro Se Eu Fosse. Tá? Então você vamos lá. Você conhece Eu Nunca? Já brincou? Eu perco sempre, Machado. Ah, não, mas aqui eu não tenho como perder. Responder graças ou responder. Tem que dar audiência. Na vibe junina, entendeu? Tá. Vai levando aí. Vibe Junis. Se eu fosse um santo de festa junina, eu seria o... Pá, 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 pá. Eu não sei o nome de santo. Não. Inventa um então, amigo. Eu não sei quase, eu não sei o significado. Aí, como é que eu vou falar que eu sou, que eu não sei o que, que é? Você é uma pessoa que gosta de ser cupido, assim, na vida das pessoas? Você une muitos casais? Porque Santo Antônio tem aí o nosso santo casamenteiro. Isso é seu uno. Não? É, porque, pensa bem, eu faço de tudo pra poder empoderar as meninas. Aí as meninas terminam, como é que eu não sou uno tão casamenteira? Entendi. Mas então vem cá, não é gosta Santo de comer. Antônio. Gosto de comer. Óbvio. Se você fosse um prato de uma comida típica junina, qual prato você seria? Tem que ser vegano. Milho verde! Eu amo! Gente, milho verde é um hino, né? Eu amo, é hino. Eu amo, eu amo. É porque eu vicio, eu como 79, sério, se deixar. E agora me fala assim, um crush famoso. Quem você casaria nessa casamento? Ele já tirou até do seu fosse, entendeu? Ele saiu do seu fosse. É, vamos, se eu ele fosse quer saber. Ou seja, o Jennifer vai realizar isso pra mim. Se eu fosse pra casar no São João, qual crush você casaria? Eu só vou falar se vocês forem pegar ele agora e trazer pra cá. Então vai, vou pedir aqui um táxi, opa, vai. Tá, Drake. Ah, amiga, só difícil. Você que quer, né? Só poxa, ela que quer, só ela. Mas... só internacional, ela. Você complica a nossa vida. Amiga, negócio de aérea agora. Deixa eu mandar uma passagem pra facilitar, olha só. Se você fosse um correio elegante, você gostaria de ser entregue para quem? É, o correio elegante tem que ser aqui na festa junina. Aqui na... é, nosso São João. Aqui na festa junina? É, o correio elegante já acontece agora. Um correio elegante pode ser da amizade. Tic-tac, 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 tic-tac. Ai, eu gostaria de ser entregue, assim, tipo, no envelopinho. É. Pra Foquinha. Foquinha tá aqui, gente. Vem cá, mostra teu look. Vem cá, aparece aqui, manda um beijo, rapidinho. Vem, miga. Pra ver se vai dar mais audiência. Eu falei que eu gostaria de ser entregue pra entregue com você no correio elegante. Arrasou. Porque eu não quero. Amiga, ela falou. Boy, nenhuma girl. Ela falou que ela queria ser entregue envelope pra você. E ela você queria ser entregue como envelope elegante pra você. Ai, adorei. E você queria ser entregue pra quem? Pra Hannah. Ai, para de facilidade. Deu match. Foquinha, me conta do teu look, desse brinco colorido. Tem aqui uma sobreposição. Tem jeans. Tem venda, entendeu? Ai, eu pensei, eu queria vir com uma coisa muito colorida, porque Maranhão, pra mim, São João, é colorido, é alto astral. Então eu queria cor, aí coloquei essa camisa aqui, desse brinco colorido, chamativo, muito brilho. E a sobreposição também, eu achei essa coisa, né, junina. E aí foi isso.
qual a legenda do seu look se você postasse agora? Qual seria a legenda? Inclusive, estou pensando. Ainda não postei. Qual que é a minha legenda? Meu Deus do céu, peraí. Ai, difícil, me ajuda. Olha, quando pensar na legenda, usa a nossa hashtag São João da Thay no GNT. Porque se essa hashtag chegar em 100%, amor, vai ter o quê, Vivi? Fale pra beijão, ela. Beijão, beijão de Gustavo Mioto, Tainá Rogê aqui na terrinha. Ai, que delícia! Credo, que delícia! Agora vamos jogar pra Lorena, que ela tá lá, viu? Lore, é com você, linda. Pois é, minha gente. Dona Thay tá falando aí sobre a chita, né? Negócio de chita. Eu vim toda de chita também. Eu vim um croppedzinho bem bonitinho, uma sainha assim, um short saia. Botei uma renda logo também nos pés, negócio de sandália, até o pé assim, ó. Que eu vi Sabrina Sato usando, eu me inspirei. Tô bonita também, né, gente? Tá um negocinho aqui, ó, meu mistureba. Mas eu vou aproveitar esse clima de romance que você estava falando aí, Dr. John Drops. Falando sobre o nosso, a nossa hashtag São João da Thay no GNT. Se você alcançar, colocar aí até 100%, vai ter um beijaço de Gustavo Mioto e Tainá Rogê. Então vou aproveitar esse clima de romance e a gente tá abrindo pra vocês agora a hashtag Amor Junino. O que é isso? Sabe o correio elegante? Então, você pode mandar a sua declaração pro seu crush. É só você colocar a sua declaração, hashtag Amor Junino, que a gente vai fazer... Vai te dar uma ajudinha nisso aí, tá bom? Você bota assim, ó, saudade daquilo que a gente não viveu ainda, alguma coisa assim... E a gente vai estar encaminhando pra você, tá certo? Só que antes disso acontecer, eu tô com mais duas convidadas aqui, muito especiais, que são as meninas do Depois das 11, não é isso? A Gabi e a Thalita. Tudo bom, meninas? Tudo ótimo! Estamos em São Luís, cara! Não tem como não estar feliz aqui, né? Pois é, gente, pra quem não conhece as meninas, elas têm um canal no YouTube muito massa de comédia, de humor, de tudo, que chama Depois das 11, né? Isso, conta um pouquinho pra gente. Então, o nosso canal ele começou em 2013 e é baseado na nossa amizade. A gente era amiga antes de ter o canal, a gente queria muito alguma coisa juntas, que a gente se divertisse, que a gente passasse o que a gente é na vida, assim, pras pessoas, sabe? Começou no quarto, despretensiosamente, né, amiga? Tipo, a gente borrava a cama, começava a gravar e aí a coisa foi engrenando e hoje tá maravilhoso, né? Tipo... Que bom, gente! Ó, é a primeira vez que vejo vocês aqui em São Luís. Não, a gente já vem em São Luís com a nossa peça. A gente já se apresentou aqui, foi uma energia incrível. Essa energia aqui, né? Na verdade. Mas é a primeira vez de vocês no São João da Thay. Eu já vim um ano que a Thay não pôde vir porque estava doente, mas essa é a nossa primeira vez juntas. É. Então vamos curtir mais ainda, porque quando a gente está com a amiga, a gente curte mais ainda, né? Então eu vou aproveitar que vocês estão aqui entre amigas, vou fazer um bingo com vocês. Posso? Pode. Bingo Junino. Menino, vamos fazer esse bingo aqui acontecer. Eu tenho até medo desse negócio que bota minha mão aqui. Meninas, sair bem acompanhado de uma festa junina. Tem que marcar o sim, é isso? Pronto, é assim, ó. Se vocês já tiverem feito isso, vocês marcam o sim. Combinado? Sair bem acompanhado de uma festa junina. Fazer pá na quadrilha. Tem um não atrás? Só marcar o sim mesmo. Ok, ok. Fazer par na quadrilha com a pessoa pela qual que eu era apaixonada na escola. Quem completar a cartela primeiro ganha. Se candidatar para ser o beijador da barraca do beijo. Não, também não. Menina, já foi? Beijoqueira. Ah, escola, né? Escola, né? Escola, safada. Ser preso na cadeia do amor. Não. Sim? Eu era do amor, mas já fui presa na festa junina. Pelo amor de Deus, fiquei tensa agora. Então é assim, sim. Dar uma maçã do amor pro crush. Já deu? Na quarta série, mas eu fiz isso. Ah, mas deu. Que fofa, gente. Carinhosa. Não. Não, tá. Receber um correio elegante. Uma paquerada. Nada? Mandar um correio elegante. Muito. Já mandou muito? Muito. E conseguiu conquistar a pessoa? Sim. Deu uns beijos.
Ela gosta de beijar. Mãe, não veja tá isso. Hã? Espero que minha mãe não esteja vendo. Isso, mãe, não veja, por favor, pelo amor de Deus. Fazer promessa pra Santo Antônio me arrumar alguém especial. Isso eu tô fazendo todos os dias. Vocês também? Já? Prometer levar docinhos pra casa e comer tudo no caminho. Isso eu faço direto. Já acabou? Ganhou nosso bingo. Tem o quê? Tem um brinde? Tem docinhos, tem paçoquinha para você. Thalita, Thalita ganhou o bingo da gente, viu? Fica para a próxima, vamos mandar mais correio elegante, receber mais correio elegante, fazer o quê? A gente está na barraca do beijo da próxima, dar uns beijos a mais. Ai, obrigada. Eu divido contigo. Vocês dividem? Então fechou. Obrigada, meninas, pela participação. Valeu, obrigada. Beijo, viu? Posso chamar os meninos? Eles estão prontos? John Drops e Vivian, um beijo e manda daí pra nós. Eita, gostei. Tá, que ela foi boa no bingo, hein? Amiga icônica, viu? Agora vamos lá, a gente tem uma brincadeira aqui. A gente se baseia nas brincadeiras do YouTube, mas a gente transforma pro nosso universo junino, tá? Não é uma versão Nutella, amiga. É uma versão hardcore. Entendi. A brincadeira é casava, transava ou matava? Só que aqui... Tranquila a brincadeira, lembra? Não, mas não é isso. Aqui ficou melhor. Tá, ficou assim, ó. Gostei. Barraca do beijo, cadeia ou pau de sebo. Eita! Eita, tá. Vou te mostrar. Ó, o John também vai me ajudar aqui com as figurinhas. Deixa eu ver. Calma aí, relembra. Barraca do beijo. Barraca do beijo. Eu te relembro na hora que eu te mostrar. Tá bom. Mas... Ó, barraca do beijo é aquela pessoa que você quer dar uns beijinhos. Tá. Vai. Prende. O que seria a pessoa que você quer prender? A cadeia você pode levar pros dois lados. Pro lado positivo, né? O lado positivo é você ir pra cadeia com a pessoa. E o pau de sebo é uma coisa assim, sacrifício. É, sacrifício. Tem que escalar, é uma coisa assim. É uma pessoa que você quer colocar no castigo. Entendi. Tá, vai. Ai, meu, tô nervosa. Só que assim, não é uma pessoa qualquer. Vai ser sorteado aqui. E aí você diz se você colocaria na barraca do beijo, na cadeia ou no pau de sebo. Fechou. Beleza? Tá, pegar aqui. Vai. Eu acho que já foi. Deixa eu escolher o meu. Vai, posso começar? Começar. Tá. Ah, tá, Luci. Luci Alves. Barraca do beijo, ela, né? Ela é linda, ela é maravilhosa, né? Maravilhosa, gente. Até eu levava a mulher. Não, com certeza. Barraca do beijo. Facilmente. Vou pegar outro aqui. Ah, ela aí. Tá aí, né? Ela tá aí. Mas esse foi fácil. Não, todos os convidados. Ah, são só convidados. Só convidados. Tá. Convidados. É bom que a gente já, né? Já vai criando possibilidades. Ó, soltei aqui. Olha, já tem um outro aqui. Ai, meu vai Deus, vai se apresentar Deus. Hoje no nosso São João da Thay. Belmarques. Maravilhoso! Ai, meu Deus, gente! Olha, lembra da história. Ai, não, é difícil essa. Lembra do sucesso, da história de música não. dele. Deixa eu pensar. Já sei. Vou botar na cadeia pra ele fazer um show particular. Prendo ele lá, gosto, faz o show. Gosto. Deixou. E aí já leva Luci Alves. É isso. Isso! Oh. Quem sabe não rola uma inspiração, né, de composição. Aí eu já gravo um vídeo pro meu canal. Olha lá! Arrasei! Já tá biscoitando, velho. Ó, esse aqui eu levaria pra o pau de sebo, cadeia e ainda beijaria. Tudo? Lucas Albert, parça. É um crushzinho. Parça. Deixa e eu aí? Ver. O Lucas, ele me zoa o tempo todo, ele fica imitando foca. Eu não vou pegar leve com ele, não. Pau de sebo. Ai. Ah, gostei. Mas eu vou lá pegar ele. É isso. Relaxa. E o Lucas gosta de dar susto em todo mundo. É verdade. Ele é o mais tá zoeiro. Ele tá merecendo um castigo. Ele é o mais zoeiro dessa viagem. Ai, mas eu levaria ele pra barraca do beijo. Não, eu também. Quem sabe depois do pau de sebo. Ai, eu vou estar bem assado de estar subindo lá. Triste realidade, gente. Não vamos dá. Lá, para a próxima. Vai, eu. Gabriela, nossa rica de maré. Ai, eu amo rica. Tanto. Ah, gente, barraca do beijo. Eu amo, eu sou apaixonada pela rica. Gente, ela tá levando muita gente pra barraca do beijo. Eu gosto. Que nada, palhaçada. É. Mas já tá rolando um crush por aqui pelo São João da Thay ou não? Eu tô, né, namorando. Ai, gente, sério, eu shippo o casal da Foquinha, porque assim, eles são incríveis na internet. Ai, lindo. Dia dos namorados, e ele não veio por quê? Foi com ela. Ai, ele tá trabalhando. Ah, já manda um beijo, então. Pois é, beijo, uma declaração junina, um correio elegante. Modi. Vai. Saudades, queria você aqui comigo, entendeu?
entendeu? Mas ele tá em outra festa, porque a gente é casal rolezeiro. Ai, eu amei. Então quando você curte lá, eu curto aqui, depois a gente se encontra, aí a gente resolve, conta um pro outro, pros babados e tudo. Mas amiga, vem cá, você que gosta do universo pop, comenta sobre Nanda e tal, você tá ansiosa pra ver quem aqui hoje no palco? Ai, nossa, muita gente. Ó, ai é difícil, porque eu tô muito empolgada pra ver as mulheres maravilhosas, Gretchen, Lesha, Luísa Sonza. Eu amo o João. Ai, gente. Era só um, viu, moleque? Não consigo, mas tá bom. Eu tô ansiosa pra ver Gretchen. Ícone. É que vai rolar uma coisa meio junto ali, né? Gretchen, Lesha e Luísa. Olha, temos muitas surpresas aqui hoje. Ah, inclusive, a próxima que eu ia te perguntar era justamente a Lesha. Aí? Eu amo também. Barraca do Beijo, Cadeia. Ou pau de sebo? Pau de sebo. Pau de sebo. Quero ver a Lesha no pau de sebo. Mulher, dançando. Você vai isso é junto. Porque ela ama. Ela ama a Lesha, hein? Não. Mas imagina esse meme, Lesha dançando sapequinha no pau de sebo. Meu Deus do céu. Haja desenvoltura e coordenação motor. Ela tem, gente. Agora, amiga, essa daqui, amor, eu escolheria a família toda. Porque tanto faz. Antônia Moraes. Nossa, gente, Antônia, olha, vi ela pela primeira vez de perto, fiquei impactada. Que mulher linda. Amigo, o mamilo ficou duro aqui, não, viu? Total. O mamilo ficou duro. Ah, eu vou levar pra Barraca do Beijo. Eu levarei ela pra prisão, pra eu só poder beijar ela na Barraca do Beijo. Ah, e separar ela do namorado. E depois ela botava ele no trepador lá. Arrasou. Eu acho que ela, inclusive, e o Wagner podem fazer um correio elegante super bacana. Ah, eu amo. Eu chipo o casal, sabe? Eu chamo muito, achei um casal muito. Caprichete, eu sou caprichete demais. Eu chipo mesmo. Chipo também. E vem cá, você acredita que existe sim amor de São João? Assim como o amor de carnaval, existe amor de São João? Lógico, correio elegante, gente. Quem nunca? Ai, se você pudesse mandar hoje pra alguém sem serrana, já foi. Já passou. Quem você mandaria daqui do rolê? Deixa eu pensar, calma aí. E o que você escreveria? Nossa, gente. Ei. Vai logo, moleque. Tá bom, calma, tá no tempo, né? Ao vivo? Vou mandar pro João. João é prestizão, né? Ai, vou mandar pro João e falar: João, você não vai morrer sozinho. Estou aqui. Não vai morrer sozinho. Agora, Foquinha, me conta, tem alguma outra comida típica aqui do São João que você tá pensando, eu preciso sair daqui dessa entrevista com esses dois e correr na barraca? Tudo que tenha milho. Tudo que tenha milho eu quero. Ai, gente, mas eu queria comer o milho com mozão, sabia? O São João. É muito romântico comer milho com mozão. É romântico? Eu você acho. Acha? Ai, puro dá no dente. Ai, menina, mas aí que tá bom. Vem cá, ó. Mas já vai, já vai. Entendeu? Ai, vem cá, deixa eu tirar. É um beijo através do milho, né? Que aí eu morro daqui, ele morre de lá. E aí quando você beija, é assim. É tipo espaguete. E ó, já vamos levantar uma hashtag aqui. Hashtag Amores Juninos. E aí você aí em casa pode mandar seu correio elegante pra quem você quiser. Manda pra mim. Quero. Pra mim também. Também aceito. Então é duas hashtags, São João da Thay no GNT, mais a hashtag... Amores Juninos. E manda lá a sua frase. Caprichem, porque assim, São João é aquela coisa, né? Aquela cantada antiga. Exatamente. Aquela saudade do que a gente não viveu ainda. Aquela cafoninha boa. Exatamente, né? Um clichê. Clichêzinho. Ai, gente, será que a Laura já recebeu alguma cantada hoje? Com certeza. Solteira. Essa mulher, gente, eu vou mandar, porque eu tô solta hoje. Vou manda, manda pra Lore. Manda pra Lore. Mulherão. Lore, sai daí, vem me encontrar, meu anjo. Eita. E ó, a Lore sabe com quem tá? Com quem? Com Antônia Moraes. Mentira. Lore, fala aí. Será que ela ouviu tudo que eu falei? Socorro. Lore, joga aí pra você e fala pra Antônia que ela tem três crushes aqui, viu? Beijo. Beijo. Ô, gente, eu tô me acabando de ir aqui com esse trio, pelo amor de Deus. Já falaram de milho, já falaram de namoro, já falaram de solteirice. Eu aceito esse correio elegante, com certeza. E aqui eu tava falando sobre comida, né? Namorar é bom, ficar solteiro é bom também. Mas você já experimentou comer um milho bem quentinho, assim, com a manteiga derretendo? Pois é, então eu vou te perguntar um negócio e você vai ter que me responder. O que é que você prefere? Bota aí na hashtag barriga cheia. Hashtag barriga cheia ou hashtag crush garantido. Você prefere sair da festa como? De barriga cheia ou com crush garantido? Eu prefiro sair de barriga cheia, né? Porque você sabe que eu já chego procurando comida em tudo que tem aqui na festa. Eu já acabei com o camarim, já destruí tudo. Comi todos os cachorros quentes que tinha. Mas não vamos falar mais de comida porque eu tô aqui com um casal. Um casal que eles estavam falando aí. Um casal que todo mundo fica assim, pô. Já tá com crush. Dona Antônia já está com três crushes lá.
estavam ali falando, John Drops, Vivian e Foquinha falando sobre você, te elogiando, quanto você é linda. Eles que são lindos, obrigada. E estamos com o Wagner aqui também, já só de olho na namorada, viu, gente? É, eu já vi com o meu crush. Já estão de crush aqui. Vocês estão gostando? É a primeira vez de vocês na festa aqui no São João da Thay? Na São João da Thay é a primeira vez. A gente já tá amando, porque eu amo esse clima de festa junina. E tá aqui de novo no Maranhão, pra mim, ai, tudo de bom. Adoro a Thay, ela é uma menina muito especial. E, enfim, eu acho que é um evento que une muitas coisas legais, né? Então... tem toda uma questão social também, que é muito legal. Então, estou feliz de estar aqui. Que bom. A gente está feliz que vocês estão aqui também. Agora, eu vou aproveitar este casal, porque eu sei que muita gente ama, para fazer uma tag. Posso? Pode. Adoro, porque eu gosto que falam juntos. E quando fala junto, combinou. É porque tá com a energia bem em cima. Vamos aproveitar para fazer uma tag de casal. Vou começar com tá o boy, bom, né? Com o boy. Eu sei que são as primeiras damas, mas a gente quer ver ele se lascando primeiro, né? Vai lá. Vai então, lá. Vamos lá. Tag de casal. Qual a parte do corpo que ela mais gosta em você? Eu acho que as pernas. As pernas? Tem explicação pra isso? Eu amo, eu acho as pernas dele lindas mesmo, lindas. Mas eu amo sorriso. Sorriso. Oh. Já sabe outra parte do corpo, eu gosto dessa tag, gente. Qual é a viagem dos sonhos dela? Dela? Ir pro Japão. Eu fui agora, ano passado, sabia? Muito incrível, só pra causar inveja aquela louca, né? Meu sonho. Esse acertou, meu sonho. Acertou, né? Lá é massa, lá é muito legal. O que ela não come, de jeito nenhum? Camarão. É alergia? Eu fingia que era alergia. Tá louca? Eu fingia que era alergia para as pessoas não me perguntarem, come. Eu falava, não, eu sou alérgica. Alérgica, ninguém me inferniza mais a vida. Eu nunca comi camarão, mas eu tenho certeza que não é bom. Eu sou assim com carne vermelha, sabia? Desde pequena, não gosto. Mas eu não falo que é alergia não, eu falo, não gosto, não quero, pelo amor de Deus. Qual é o perfume que ela mais usa? Perfume que ela mais... Cara, ela tem muitos perfumes. Mas eu não sei falar o nome, é um que ela comprou em Los Angeles. Mas ela também tá usando um que ela comprou em Paris, então enfim. Mentira, eu comprando os meus do Brasil. Ela tá comprando em Los Angeles, em Paris, eu compro o meu no Brasil mesmo. Entendeu? É coisa boa, o perfume eu sei que é bom. Você gosta? É ótimo. Então isso que importa. Falar o nome até pra, tipo, ficar só dela mesmo. Então pronto, não vamos fazer esse merchan aqui, fechou? Vamos para a doutora Antônia agora. Preparada? Não. Ó. Qual é o artista preferido dele? Qual o artista preferido dele? Jack Nicholson. Menino, como é que é o nome? Jack Nicholson. Jack, vou procurar depois pra ver. Me desculpe, eu vou pesquisar. É sério, vou pesquisar quem é. Não conheço, não. É um ator. Jack Nicholson, você conhece? Fala aí. Com certeza. Cara, ele fez um Coringa. Ah, já sei quem é. É assim, comigo é assim. Tem que falar, fez não sei o quê. Esses nomes complicados eu não consigo memorizar, não. Qual é a série ou filme preferido dele? Chuta aí! Eu pra falar dela? É você que vai falar, não vai dar pista não. É ela que fala. Ela precisa falar. Pode dar uma pista. Goonies. Filme de moleque, eu amava. Acho que eu assisti esse filme 50 vezes. É Goonies o filme. Goonies, ok. Se ele fosse um bicho, qual seria? Acho que ele seria um pássaro. Um animal? É, pássaro, eu falei. É um pássaro, pra voar. Ah, pensei que você tava concordando com ela, tipo assim, ó. Aqui é um pássaro. É um pássaro mesmo, né? Você acha que eu vou discordar? Levou uma lapada, né? A última. O que o deixa mais irritado? Quando eu fico nervosa. Quando eu fico irritada. Quando você fica irritada, você irrita aí, ele, aí fica uma irritação só, danada, aí pronto, aí todo mundo se irrita, aí acabou. Exato, né? É. Ou seja, ela se irrita, aí você se irrita com ela, aí lascou, todo mundo sai de perto. Exato. É porque ela é, tipo, ela não precisa se irritar nunca, tá tudo certo. Mas às vezes eu me irrito. Não, se irrite não, você é linda, não precisa se irritar não, gente. Obrigada pelo tempo de vocês, pela brincadeira. Se divirtam, muito obrigada por vocês terem vindo, estou aqui. Falando por Thay, por toda a equipe dela. Muito obrigada, viu? Obrigada. Vamos passar para John Drops e doutora Vivian.
Eita, Lore, você aí com um casalzão desses e agora a gente tá aqui com o primeiro tambo. Cunhado, cunhadinho, Gustavo Mioto. Eita, coisa boa, Michelle Obama do São João da Thay. Exatamente. Família, a primeira vez que você vem pro São João da Thay, né? É a primeira vez. O ano que vem ela não me quis, o ano passado ela não me quis aqui. Amiga, ela tava encalhada, era diferente. Pois é, e o ano passado a Camila Loures tava fazendo meio de campo pra gente aqui no São João. E esse ano a gente tá aí. Mas a Thay é difícil, entendeu? Você teve que batalhar. Foi o carpida dura, olha, mas deu certo. Foi sua primeira vez, mas foi dignamente, porque você veio nos ensaios, você veio ver tudo aqui, você deu pitaco, ajudou na organização. A gente tá em evento sempre, a gente acaba podendo dar um pitaco outro, né, num evento assim. Mas as coisas todas, a Thay já sabia o que queria, a Thay sempre foi assim, né, já sabia o que queria, já foi fazendo ela, o Bruno, a Lud, então... A gente só foi assistindo, só. E ela deu pitaco no teu look? Ela ainda não viu, não. Eu mostrei pra ela a camisa. A camisa eu mostrei pra ela. Aí ela falou, não, pode vir. Ou seja, a galera tá vendo primeiro, amigo. Que honra! Amiga, deixa eu te falar. São 11 mil pessoas na live agora vendo o seu look. Manda um beijo, agradece o pessoal. Agradecer o pessoal aí que tá assistindo a gente na live. Agradecer a galera que tá contribuindo com o leite da galera, com o leite da família aqui. Muito obrigado a todo mundo. Espero que vocês gostem da festa. Um beijo pra todo mundo e boa festa. Mas, cunhado, me tira uma dúvida aqui. Tiro. O que é que você gosta de comer no São João? Cara, eu gosto de comer... Comida! Comida. Eu gosto de doce de mamão, doce de... Pô, eu comi um doce de... Cara, como é que é o nome do trem? Aqui? Era creme de... Pulê! Não, aí tem em todo lugar. Ah, eu não sei. Cambuí. Era a sobremesa do almoço de hoje. Era. Eu não vim pra cá, eu não vim pra hotel. Era creme de cambuí. Cambuí. É cambuí que fala? Vocês aqui em casa já comeram isso? Eu não sei se é cambuí. Se eu tiver errado, a galera me corrige, mas eu acho que é cambuí. Mas olha, eu vou falar aqui um negócio. A gente sabe que o namoro de vocês é uma coisa mais discreta, né? Vocês gostam, mas a gente colocou esse namoro pra jogo aqui, entendeu? Tá. Se a galera usar muito a hashtag São João da Thay no GNT, se bater assim o nosso recorde, a nossa meta, essa barrinha ela tem que ficar assim lotada. Tá. A gente quer um beijão assim lindo. Beijão, no palco e tudo. Você é tímido? Eita, eu gostei. Palco, você é tímido pra beijar assim, público, não tem nada? Não, eu sou de boa. A Thay que é, né? Então, a Thay é mais tímida. Quando você tocar a sua música de talento agora, de trabalho, você vai chamar ela, vai beijar. Se chegar em 100%. Se chegar ali. A gente te avisa. Se não chegar em 100%, o único beijo que vai ter é meu com o Red Sheet aqui, viu? Fechou então, fechou. Então, se chegar, então tem beijo no palco, mas daqueles. Não é selinho, não. Não, a gente não brinca de selinho aqui, não. Mas, Gustavo, aproveitando que você não viu ainda a Thaynara e ela não te viu, manda um recado pra ela aqui agora. O correio elegante. Boa. Manda aí. Gata, muito boa sorte. A festa tá linda, tá incrível. Parabéns pelo trabalho maravilhoso que você tem feito aqui. É realmente muito orgulho pra gente estar do seu lado nesse momento incrível. Viver tudo se concretizando. É muito massa estar do seu lado nesse momento. Você é incrível, te amo e tamo junto. Arrasou. Ganhou muitos pontos. Venceu na vida, Kill. Mas palhaçada, acabou já, porque agora é o senhor que tá no palco, viu? Exatamente. Vamos ver. Vai, Alcione, arrasa. O morro foi feito de samba. De samba pra gente samba. Não deixa o samba morrer. O morro foi feito de samba. De samba pra gente. Muito obrigada, gente. Pra gente sambar. Obrigado, São Luís. Obrigado, grande beijo. Valeu. Obrigado, Alvinho. Obrigado, banda. Obrigado, Cleolina. Estamos de volta aqui. Você já meteu a cabeça, você não foi convidado ainda. Você fica... Ele já não tem nem como apresentar esse ser humano, gente. Lucas Alves. Escapou. Só vem aqui, ó. Pô, amigo, eu ia fazer uma apresentação maravilhosa com você. Vamos. Vamos voltar. Voltando, 3, 2, 1. Pois é, gente, estamos de volta aqui agora com vocês. Uma pessoa que manja do passinho. Você conhece Brega Funk? Pois é, você vai aprender agora com este cara, Lucas Albert! Não falhou não, agora funcionou. Agora funcionou, amigo.
Pensa numa pessoa especial, ó. É a primeira vez que você tá perguntando pra todo mundo, que eu quero saber quem é que já veio, quem já comeu, quem já... Eu quero saber tudo. É a segunda vez que eu venho, viu, manhã? É, Bairro. É a segunda vez que eu venho, manhã. Eu já comi bastante coisa aqui. E eu gostei do Guaraná daqui, viu? Tô viciado com o Guaraná. É Guaraná Jesus. Poxa, eu vou levar uma mala daquilo ali pra cá. Menino, não dê esse prejuízo no Maranhão, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Ó, eu vou aproveitar que Luquinhas tá aqui, que é um amigo meu que eu amo de paixão. E ele, a gente vai ter que gravar um vídeo, viu? A gente tá devendo isso à galera de casa. Amanhã. Um vídeo do passinho. Pan, tan, tan, ok? Só que antes eu vou fazer um Eu Nunca com você. Você está preparado? Eu Nunca Junino. Tem esse PS, porque nós estamos no São João da Tai. Inclusive, usa a hashtag São João da Tai no GNT, tá bom? Pra gente poder ver você aqui, analisar suas perguntas, suas respostas, seu estudo aqui. Preparado? Não. Tá sim, tá sim, tá sim. Então se prepare, viu? Eu nunca passei do limite bebendo quentão. Ixi, mano, eu já passei. Bebe como é que é? Bebe quando passou, é? Bebe quando? Bebe quando? Menino, tu já tá bebendo? Eita, é cachaça mesmo, moleque! Deixa eu ver. O piada posto. Menino, faça isso com a... mesmo, você aí é bêbado desse negócio, eu participo também? Cachaça mesmo. Eu participo não, só ele, né? Eu não posso ficar bêbado na apresentadora, gente, pelo amor de Deus. Eu nunca. Eu também, é? Graças a Deus, eu não. Oxe, se fecha, fica aí. Oxe, eu beba não, eu fico doida, viu? Vai, vai. Você. Eu nunca saí bem acompanhado de uma festa junina. Você já? Não. Você nunca? Nunca. Você nunca saiu bem acompanhado, você saiu sozinho, foi? Mentira, Lucas. É pra beber quando você fez. Não, eu fiz, nega. Não é pra beber toda hora não, miséria. Vai, peraí. Eu nunca usei a quadrilha como pretexto pra tirar uma casquinha da crush. Ah. Nunca. Nunca. Então não bebe. Eu nunca fiz na quadrilha com a pessoa pela qual que eu era apaixonado na escola. Eita. Eita, se bagaçou toda. Chega e fez um... Eita. Ah, mas sai bebo, viu? Produção botou pra arrombar em cima da gente aqui. Cachaça mesmo, viu? É cachaça mesmo. Tô vendo, viu, pai? Você rindo de mim atrás da câmera aí. Aí, ó, cachaça é roxa ainda, Deus me livre. Meu Deus do céu. Eu nunca recebi um correio elegante. Uma paquerada, nada? Não. Escritinho assim, bonitinho. Ô, amiga, eu vou mandar pra você hoje, pra você ficar feliz da vida. Aí eu vou ter que beber. É, eu nunca mandei um correio elegante. Ele nunca mandou mesmo, sabe? Porque ele é tão direto. Você tinha que mandar um correio elegante eletrônico. Porque é. Lucas, ele entende tudo de tecnologia. Me mostra todos os apps de aplicativo, de tudo. É verdade, viu, mãe? Ela sabe, né, mãe? É, mãe, é pai. Eu nunca fiz promessa pra Santo Antônio me arrumar alguém especial. Se eu ver você trupicando na festa depois, você vai ver, viu? Você vai ver. Traz água, produção, pro menino, pelo amor de Deus. Ó, eu vou te dar uma dica, vou te dar uma dica. Sai daqui, vá atrás de um correio elegante, mande pra uma paquera, um crush, vai, filho. Aproveita que já toma umas cachaças. Tá ruim, viu? O negócio tá ruim. Não tem nenhuma paquerinha aqui, pô. Faz o medo do microfone na cara, não vai ter nada não. Aqui, tá mal ao vivo. Alguma cremosinha aí que você vai lançar o passinho. Fale comigo. Pode falar comigo aí, viu, que eu tô precisando. Gente, um correio elegante ao vivo. Vá, faça aí sua... Faça a sua divulgação aí, vá. Beijo pra maminha. Tchau. Ai, gente, amo essa energia. João está no palco, meu primeiro entrevistado de hoje. Fiquem com ele um pouquinho, que a gente quer acompanhar. Eu vou. Quero ouvir. Imaturo com você. Se eu minto é com cuidado pra não perceber. Quero poder implicar com todas suas maneiras. Vá! Fumando copo
qualquer coisa pra me entreter. Me arrisco nessa vida só. Toda nossa juventude corre pelas veias. É que eu sou fraco, frágil, estúpido pra falar de amor. Mas se for com você, eu vou. Eu vou. Casamento, sabia, amiga? Olha, João cantando de um lado e é Elana do outro. Opa! Aqui no outro da Carpa. Por favor, o close foca no look, look da Elana, começando pela bota, de olha peludo. Cherry não, amiga, dá um cherry vai now. Vai na bota, amigo, vai na bota, que essa bota merece ser mostrada. Olha essa bota. Amiga, essa bota é 44? Não, amor, é 38. Não cabe em mim. Tá bom, então. 44 é essas coxas aqui, mulher. Elana, conta pra gente a inspiração pra esse look. Gente, tinha que representar meu Nordeste. Tentei de todas as formas no Big Brother, então tinha que trazer isso do meu Nordeste, do meu Piauí. Então espero que esteja aprovado, hein? Ai, que lindo! Ah. Agora, amiga, todo mundo sabe, até quem tá em casa, que tudo que a gente tá fazendo aqui é pra uma ação beneficente. Sim. É pra beneficiar mesmo minha curiosidade. Ai, John, ai, Kimberly, como assim, Vivian? É o seguinte, temos aqui um cesto com vários doces. Ai, meu Deus. Vários pirulitos. Se acalme, viu? Você pega devagar. Eu já tô nervoso aqui, ó. E o que é que a gente vai fazer? Você que tá com fome? Tô, sempre. Eu tô feliz porque ela veio com bolsa. Ai, porque ela primeira disse mesmo. Primeira que apareceu aqui com a bolsa, por isso que a gente vai fazer essa brincadeira. Vou botar minha bolsa de docinho. Mas, amor, ai, meu como Deus. Nada é fácil, nem seguidor no Instagram é fácil. Pra você ganhar doce, você vai ter que abdicar de alguma coisa da sua bolsinha. Aí você aproveita aqui e mostra pra gente o que, que você trouxe nessa bolsa. O que, que você carrega pra um São João. Não vou poder mostrar, que tem coisa aqui proibida. Ai, meu Deus. Mas tem o que? Papel higiênico suja, não é? Tem um biquíni, porque eu vou já mudar de fantasia. Carregador portátil. Bota aqui. Gente, meu biquíni. Biquíni? Eu vou mudar de fantasia, vou me vestir de índia. É sério? Cadê? Mostra. Meu Deus do céu, gente. Um biquíni. Gente, para, John! Cabe em mim, vai ficar. É, licença, licença. Tem dinheiro, né? Temos aqui também gloss, né? E aí o resto é documento, enfim. Elana, o que que disso aqui você pode doar pra gente? Meu batom. O batom? É. Gosto. Então tá, em troca do batom, vamos dar esse doce pra você. Pronto. Arrase agora, coma muito, que eu não quero ninguém reclamando que passou fome. Você vai lá aproveitar o show do João e a gente vai aproveitar aqui também. É o São João da Thay no GNT. Vai, mozão. Sempre me chama ele assim. Vai, mozão. Me beija com raiva, me beija com raiva. Oi, amores. Pois é, a convidada que eu estou aqui agora é uma amiga que arrasa, mas ela arrasa assim na luz que ela emana, na energia, na beleza. Rafa Kalimann, minha loura linda! Amiga, que look é esse, minha gente? Que delícia gravar com você! Coisa boa! Quem fala do look, né? Não, mas eu quero falar do seu look agora. Fala pra gente. Eu vim de Maria Bonita, rainha do cangaço, pra representar a mulher nordestina. Eu amei, você gostou? Eu amei! Muito, tá linda! Dá um close, um close. Ai, que gata! Rafa, falando de look, de figurino, o que é que não pode faltar quando você sai de casa, na sua bolsa, pra ir pra uma festa, por exemplo? Amiga, é difícil falar um só, né? Eu acho que um cílios postiço. Um cílio? Olha, caiu um cílio na festa da Rafaela aqui, ó. É isso? É um cílios postiço. Eu amo essa mulher, minha gente. Rafa, eu vou fazer uma brincadeira com você. É uma brincadeira? Tá aí as fotos já? Ah, já tá aqui aí embaixo. Rafaela Kalimann está solteira.
né, Rafaela Kalimann? Solteira, e a gente vai fazer a brincadeira da barraca do beijo, cadeia ou pau de sebo. Lembra aquela brincadeira de beijo, caso, mato, né? Pronto, é a mesma coisa. Só que é junino aqui. Aqui é barraca do beijo, ou seja, você dá um beijo, cadeia, tá bom, e pau de sebo. Pode ser aquela brincadeira que sobe assim, corre e foge. Eu quero muita pessoa. Não, é quando você quer ir embora, né? Pau de sebo? Pode ser que eu quero ir embora. Né? Não sei, amiga. Eu quero saber, pau de sebo é quando corre da pessoa, é? Quando sai correndo. Vamos fazer assim. Eu não sei se é assim, mas a gente vai fazer assim. É, barraca do beijo, quando você beija. Tá bom. Cadeia, eu acho que é quando você casa. Tá bom. Você vai manter presa a pessoa ali com você. Tá bom. E pau de sebo é tipo, já, vai-se embora. Tá, fechou então. Fechou? Vamos lá. João, que tá aí no palco. Ah, eu acho que o João cadeia. Ele é muito bonitinho. Casa logo, né, fia? É. Não tem uma atração assim, mas porque ele é muito bonitinho, amiga. Oh, tu tá ele bom. Eu entendo. Vivian Amorim. Ai, cadeia. Casa com Vivian. A gente casa, amiga, casa, com você. Amiga, a gente casa. E a gente te ama muito, tá? De paixão. Gretchen. Ai, amiga, qual que é o outro? Pau de quê? Pau de sebo. Pau de sebo. Nada contra a Gretchen, mas no caso não beija também. No caso não beija. Eu vou ter que te liberar, porque estão querendo que John fale lá comigo, querendo que Vivian fale comigo. Ah, é com Thay agora? Então, Thay com Luísa Sonza. Jogue duro daí. Aham! Entrou ao vivo quando a convidada perguntou se era ao vivo e vai virar um meme. É ao vivo, meu irmão. É ao vivo, que bom saber. Então, tô sabendo aí agora, galera. Que tava coçando, assim, o nariz. E é o seguinte, gente. Eu disse que eu tava bem debutante. Eu disse que eu ia trocar de look. É vermelho, é mais brilhoso. Entendeu? Olha como brilha com o Madi. Gente, tô muito feliz com o Kumad e Luísa Sonza. É, pra quem acompanhou ano passado também pela transmissão do GNT, tu fez um show aqui, né? Viu que todo mundo cantou. Tu lembra, assim, da sensação que tu teve na primeira edição que tu participou do São João da Thay? Primeiro que eu, mais uma vez, eu tô muito feliz por você. Porque você tem noção do quanto as pessoas te amam? Você tem essa noção do quanto você é amada? Porque... E o quanto, olha o que você tá fazendo, sabe, pelo Maranhão, eu admiro muito você. E eu acho que a primeira coisa que eu senti foi isso, eu senti orgulho por você. Por mais que não seja da minha família, né, nem nada, mas eu sinto como se você fosse, assim, como se fosse uma, sabe, uma irmã nossa, assim, eu não posso falar filha, mas uma irmãzinha, uma coisa que a gente cuida, sabe, uma bebê do Brasil, assim, e eu fico muito feliz pelo que ela faz. Pelo Maranhão, por tudo, e eu fiquei muito feliz. Eu amei o amor daqui, eu sou muito, assim, eu sou muito grata pelos fãs daqui, pelo carinho que eu tenho aqui, então... Ah, é amor, só isso que eu senti, sinto, e essa vez tô mais feliz ainda de ver eu estar aqui. Cara, gente, eu fico muito feliz. E assim, é engraçado que a Luísa Sonza tá participando dessa segunda edição pra ela, e teve uma evolução gigante. Eu tava conversando aqui, papo de comadre. Minha irmã, nesses 3 meses que a gente tá vendendo, o pessoal aguarda muito o teu show. Então, assim, fazendo uma evolução. Hoje volta uma Luísa diferente. Tu acha que o lançamento de Pandora foi um marco de alguma coisa? Tu tá trazendo alguma coisa, algum bate-cabelo novo pra essa noite de hoje? Com certeza. Vai ser uma das primeiras vezes que eu vou cantar Garupa, música nova. No show, óbvio. Como é que eu ia vir no Maranhão, no São João da Thay, não ia cantar Garupa? E eu acho que Pandora, assim, foi um marco, assim, que... Uma virada de chave muito grande, assim como Boa Menina e assim como Devagarinho também, porque na época acho que eu tinha acabado de lançar Devagarinho. Não, nem tinha lançado Devagarinho. Não, tinha lançado Devagarinho, não tinha Boa Menina ainda. É, então acho que desde lá, acho que muita coisa mudou, muita coisa evoluiu e realmente acho que eu senti também muito mais a espera deles, então eu tô muito feliz de voltar aqui, de poder voltar ainda mais em São João da Thay. Eu nunca cantei aqui no Maranhão, a não ser por você, então esse ano eu vou voltar mais vezes, óbvio, mas eu tô muito feliz de estrear esse ano aqui com Pandora, com as músicas novas com Garupa, eu tô muito feliz com tudo e amo meus fãs daqui, amo os fãs da Thay também. Parabéns por tudo que vocês fazem com ela, né? Porque acho que é uma coisa que vocês fazem juntos e só parabéns pra tudo isso aqui que é incrível, uma estrutura maravilhosa. E Luísa, minha irmã, o culpado de Whindersson não veio. Assim, tem várias brincadeiras. Eu, como a Luísa é gaúcha e todo mundo sabe, eu ia perguntar se tem alguma brincadeira junina que só tem na tua região. Junina?
feminina, que só tem na minha região, não tem brincadeira, mas acho que uma comida que não tem tanto por aqui é o pinhão, que lá é tipo, meu, lá é a festa junina, é o pinhão, entendeu? É assim, meu Deus, é época de pinhão, você já foi lá. Que é em Lages, não é? Tem a festa do pinhão também, tem a festa do pinhão que é meio que o São João, então acho que aqui não é tão assim, acho que não tem, né, pinhão, só lá no sul que tem o pinhão e é tipo assim, meu Deus, São João é praticamente o pinhão com quentão, ponto. E assim, mas eu acho que uma brincadeira que tem em todo canto do Brasil nesse período junino é o correr elegante, tu sabe como é? Tem. Então assim, se tu tivesse que mandar aqui, ao vivo, pro Whindersson que está sentindo falta da sua amada, da sua lorona, o que você mandaria no correr elegante? Diga aí, comadre. Dizer que eu te amo muito, amor, que você é o amor da minha vida e que eu já tô com saudade e que logo a gente tá em casa de novo pra curtir e brincar com as nossas cachorrinhas. Eu fico toda errada. Inclusive, gente, vocês aí encalhados, vocês podem mandar aqui mesmo, na cara de pau, pela hashtag, Correio Junino Produção. Amor Junino, que eu estou louquíssima. Pela hashtag Amor Junino, vocês podem mandar aqui. E também a hashtag São João da Thay no GNT. Luísa, meu irmão, cara, eu fico muito feliz, sério. Porque assim, eu vi tua evolução, acompanhei. Eu meio que me sinto parte da tua trajetória. Eu te conheci desde quando... Sabe quando eu te conheci? Foi na festa de 10 milhões do Whindersson. Tu lembra? Tu fazendo as unhas, meu irmão, na permuta, bem início de cara. Desesperada. No salão do hotel. E tipo assim, eu fico muito feliz porque várias coisas estão acontecendo. Teve o lançamento de Pandora, esse feat com Pablo Vittar. E aqui no GNT tem estreia de Autênticas. Então conta como. Porque é meio que Kardashian, né? É 24 horas real. É 24 horas real, eles ficam acompanhando tudo. Nossa, eu com a cara acabada, eu com a cara linda. É tipo, eles acompanham tudo, não tem filtro. Eu chorei todas as gravações, porque eles fazem a gente chorar, né? Chorei, briguei com produção, sorri, é tudo assim, é vida real mesmo. E eu tô até um pouco assustada, porque, gente, pelo amor de Deus, não vão descobrir que eu sou louca, vão descobrir que eu sou uma doida. Mas é muito legal, assim, eu tô muito feliz, acho que é um momento também, é um marco na minha carreira, porque Autênticas é um programa incrível, né, que já tá aí um tempo. E eu fazer parte com artistas tão grandes, sabe? A Pablo, a Alexa, a Lelê, são artistas tão incríveis e eu fazer parte disso, nossa, só tenho a agradecer ao GNT e acho que vai tá muito legal, tá muito divertido, tá engraçado, tem momentos que a gente chora, enfim, e ainda nem acabou a recém, tá na metade das gravações, mas é muito legal. Cara, eu tô ansiosa pra ver, porque quando as pessoas veem que a gente passa perrengue, a gente, cantora, né, que vocês passam por perrengue, que vocês são gente como a gente, eles criam uma empatia maior. Então, assim, tu tem essa expectativa, olha, as pessoas vão entender que a gente também tem dias que são corridos, dias difíceis. Teve algum dia específico dessas gravações que te marcou, que foi difícil gravar ali, ter o GNT presente ali no teu perrengue? Eu acho que todos foram, na verdade, porque eles só pegaram os maiores perrengues, eu acho, assim. Mas eu acho que foi quando eu fui fazer um show pela primeira vez na minha região. E foi, tipo, ao mesmo tempo que foi perrengue, porque é muito longe, então foi, nossa, uma logística muito difícil. Então, ao mesmo tempo que foi estresse, eu tava com a minha família, toda a minha família, alguns pela primeira vez iam assistir meu show. Então foi muito, tipo, emocionante pro pessoal do GNT, porque eles acabaram criando vínculo com a minha família, que a gente ficou vários dias lá, produzindo, fazendo tudo. E foi loucura mesmo, que tinha que pegar ônibus e vir não sei o que de caminhão, não sei o que, e foi um perrengue bem grande. Mas teve vários perrengues que vocês vão ver aí quando começar o Autênticas, vocês vão ver e vocês vão se identificar e entender como é realmente a vida real de um artista, né, de um cantor, mas também dos outros artistas, que não é fácil, mas ao mesmo tempo a gente ama o que a gente faz, então vocês vão ver, poder ver o outro lado de tudo isso. Tu pediu pra cortar alguma coisa, sinceramente, Luísa, não minta pra mim. Às vezes eu falava assim, ai, corta isso, por favor. Mas eu não sei se eles vão cortar, eu só falava, ai, corta isso, ou enfim, várias coisas, eu pedi, mas eles não cortam, não. Ou falava brincando, corta? Não, brincadeira, não corta, porque a vida é real mesmo, não tem esse negócio corta ou não corta, eles estão gravando o tempo todo e você tem que viver a sua vida. E eu fui muito, eu me entreguei, porque eu fingia que a câmera não tava lá, sabe? Foi assim, não sei nem como é que vai ser isso aí, porque eu também nunca me vi, né? Eu nunca me vi desse jeito, assim, sendo a Luísa empresária, a Luísa artista, a Luísa louca, sei lá, a Luísa que do perrengue atrás, sabe? Então, sei lá, vai ser uma novidade até pra mim. E, minha irmã, pra ti, o que é mais difícil de gerenciar
a carreira é tu tá ali na parte comercial, é a estrada, é o estúdio, é a parte criativa de receber aquela pressão de, meu Deus, preciso criar um conceito novo pro clipe. O que é mais difícil? Eu acho que tudo tem sua dificuldade, mas a parte criativa seria mais difícil, mas é a parte que eu mais amo. Por mim, eu ficava só fazendo clipe, só fazendo coisa criativa. Então, acho que a parte comercial, que é um pouco mais complicada, a gente que sabe que a gente lida com marca, lida com, enfim, várias coisas, show, contratante, essas coisas assim, essa parte mais empresarial, que é a mais perrengue, porque as pessoas, todo mundo tá ali querendo ganhar um seu. Então, é um puxa, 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 até dar certo. Assim, acho que essa parte mais difícil de como artista e também meio que como empresária, né? Falando assim, vida corrida, a Luísa é uma pessoa que me entende, porque ela trabalhando muito, fica longe do boy. Inclusive, Luísa, eu vou pedir licença pra eu namorar um pouquinho, não. Ah, tu fica aí de vela. Vem meu boy aqui. E aí, tudo bom? Quanto tempo? Como é que tá? Sinta... Ai, que saudade. Pois é, que saudade. Ó, é o seguinte, Gustavo, tudo bem contigo? Vou bem, e você, Tainara? Olha, eu quero... Gente, é engraçado que assim... tem que ser a velinha. É engraçado que eu sempre tenho uma expectativa em relação aos convidados. Meu Deus, o que, será que eles estão achando? Será que eles gostaram? E em relação ao Gustavo, que é chato, mala, eu fiquei mais nervosa. Então, o que, tu achou? Tá do teu agrado, evento? O pessoal te recebeu bem como primeira-dama maranhense? Sim. Tô tendo um dia com Michelle Obama, do São João da Thay, né? Então, tá sendo muito massa. A galera me recebeu muito bem ali no Cheetah Carpet já. A gente já tirou a foto, passou correndo ali. Mas foi muito massa, o evento tá lindo. E quem não veio tá perdendo, porque tá muito massa mesmo. Ai, tô aprovada? Olha, esse ano sim. Mas acho que ano que vem eu vou pegar mais no seu pé. Inclusive, gente, eu tô promovendo o primeiro bate-papo aqui de Luísa e Gustavo, que vocês já tinham se cruzado, né, outras vezes aí nos bastidores, de gravação. Então, por favor, se apresentem. São João da Thay também tem amizade sincera. Prazer, eu sou o Gustavo. Prazer, Luísa Sonza. Como é que tá? E pra ter audiência, a diretora tá acabando de me avisar que tá tendo uma votação aí pra gente encerrar a live com um beijão. É isso, gente? Eita, não sou eu não, Gustavo. Tu toparia isso pela audiência e enfim, pela felicidade do 59%. Pelo leite lá de casa. Tem que chegar em 100%. Tem que chegar em 100%. Em 100% a gente beija no palco, então. Bora, que dá mais audiência. Exatamente. Aumenta a doação. Mais leite lá pra casa. Gente, ó, uma história engraçada que todo mundo já conhece. A Luísa é muito bocuda, ela fala as coisas que eu contei pra Luísa que eu tava namorando. Aí ela foi e fez um story e espalhou pro Brasil. Conta essa história. Eu não me aguentei, eu achei muito fofinho. A Tainara, a gente foi jantar. Não, e ela apaixonada assim, ó, de caída a paixão. E eu falei, ela estava apaixonadíssima. Vocês tinham acabado, não fazia um dia só, como é que é? Um dia. Um dia de novo. Aí eu falei assim, amor, não vou me segurar. Peguei e fiz um story toda apaixonada, essa aqui, ó. Você tá ainda apaixonada, Thay? Agora eu vou fazer a entrevista. Então, você ainda está de braços? É, a gente ainda tá na fase da paixão, entendeu? O relacionamento à distância é bom por isso, que tudo que a gente fizer, tipo, sentar nesse sofá, passando calor, é muito incrível, porque a gente tá junto. Inclusive, olha, o Gustavo apareceu aqui com Luísa. A gente quer agradecer aqui a audiência de vocês na transmissão ao vivo do GNT, pelo YouTube, São João da Thay 2019. E é isso, Luísa contou, aí eu tive que assumir esse semelhante, que tava assim, era só um lance, sabe? Não era um lance, não. Minha irmã era só um lance, ela me expôs, eu tive que assumir. Aí ele se deu bem. E tu, Gustavo, o que tu sente nesse tanto assim com essa rainha do São João do Maranhão? Olha, tem sido uma jornada incrível, né? Mas é muito massa estar do lado dela nesse momento, muito massa estar aqui hoje, né? Muito massa ver tudo que ela construiu, né? A gente sente muito orgulho, né, de ver tudo de pé aí, tudo por causa dela. Então, dela, da equipe toda aí, é muito massa ver ela conduzindo tudo, muito massa viver do lado dela, é muito massa. É muito massa, eu sou muito massa. Amor, inclusive, nossa história começou no São João do ano passado. Pô. Esse aqui doido pra vida, dando em cima de mim, mimimi, hoje voltou. Né, sócio do São João. Agora Michelle Obama, né, gente? É. Exatamente, primeiro dela. No ano passado eles não me quiseram, esse ano teve que me engolir. Nós vamos se engolir então daqui a pouco, porque agora, essa transmissão, comadre, tá muito chique. Você veio ano passado e as coisas evoluíram. A gente todo mundo evoluiu.
três pontos de transmissão, entendeu? A gente tem Lori com o John Drops, ou aliás, a Vivian com o John Drops, lá no Chita Carpet, e a Lori tá lá com os famosinhos que vieram aqui pro São João da Thay, e eu tô aqui, e pra eu descansar, né, aproveitar um pouco meu boy, fazer a Luísa de vela, vou chamar a Vivian, você, solteira guerreira. Aproveite aí a pista, minha irmã, para paquerar. Ai, amiga, tô aqui aproveitando. Força, mesmo, eu tô aqui de olho. Quem passa, já tô metralhando. Opa! É verdade! Mas olha, pra celebrar, né, continuar nesse clima de romance, a gente tem aqui um casal também, que é um casal novo, né? Sim. Camila Loures e falando e sobre como Gustavo e a Tainara se conheceram, aqui tá pivô de tudo, amor. Ei. Camila, ano passado tava Camila e Tainara desesperadas, encalhadas. Que ele já entendi tudo. Foi Deus que mandou o Aloysio pra recompensar a Camila. Exatamente. Falou assim, poxa, Camila Total. Foi uma cupida legal, então agora eu vou mandar o Aloysio. Isso aí, ó. Ano passado eu e Thay solteiraça. Esse ano estou em conjunto, ano que vem vocês. Com fé em Deus, meu Deus. Meu Deus. Por favor, nunca te pedi nada. Vem cá, vocês estão namorando oficialmente há quanto tempo? Postaram a primeira foto quando? Oficialmente desde o dia 4. Já então passaram o primeiro dia dos namorados juntos. Mas a gente se conhece há 4 anos e a gente tá ficando desde fevereiro. Então quer dizer que você já tem uma afinidade de casal aí? Temos. É aquela amizade que virou namoro, é isso? Ai, que delícia. Agora sim, só acredito vendo. Bora fazer um teste com eles. Teste de fidelidade, de ai, não sei o quê. Vamos ver se a gente se conhece. A Camila é rata de YouTube, ela vai se ligar. É tag de casal, mano. Beleza, bora. Casal. Bora, Luiz. Bora. Agora vamos fazer diferente. Pra nenhum dos dois olhar, um fica olhando pra mim. Tá. E ela fica olhando. Olha, alguém já te abraçou aqui com maquiagem? Amiga. É isso. Meu rosto já ficou no rosto do povo e o rosto das mulheres já ficou aqui. Eu vou perguntar pra ele aqui, beleza. Tá? Beleza. Qual a parte do corpo que ela mais gosta de você? Sorriso. E aí, Camila? Boca. Boca, sorriso. Tá tudo ali no dentista. Vamos lá. Qual é o artista preferido dele? Artista, cantor? Pode ser cantor, pode ser atriz. Will Smith. E aí, Aloysio? Will Smith. Eita, tô... Ai, agora aí. Aí erra alguma, pelo amor de Deus, gente. Qual é... A diretora falou que eles têm que falar junto. Boa, eu acho melhor. Senão, entendi. Então tá, eu vou falar aqui a pergunta. É, você vai ter que responder na hora. Ah, beleza, então fala. Obrigado, vamos, Deus. Vamos arroba Deus. Não, fica aí. Qual a viagem do sonho dela? 1, 2, 3 e... Paris! Yes! O que dinheiro eles acertaram? Eu não sei. Quando tiver o dinheiro, é a viagem do sonho mesmo. Tá aqui. Eu espero que vocês errem agora, porque essa daqui é mais difícil. Vai. Qual é a série preferida dele? 1, 2, 3 e... Nossa, não tem! Eu sei! Tem sim! A gente ganhou um ponto. Ninguém tá ganhando o quê, amiga? Fidelidade um dele. Um ponto, amor! É um ponto nosso! Agora eu aqui. O que Camila Lawrence não come de jeito nenhum? Não come. Tipo assim, pedra. Não vale pedra nem areia. Falar, ela quer falar. 3, 2. 3, 2, 1. Sushi! Amor! Você sabe que eu não como peixe? Eu amei. Amor. Mas o sushi tem arroz. Mas eu não gosto do cru, Não gosto. Poxa! Gente. Vamos lá, próximo. Se ele fosse um bicho, qual ele seria? Ei, eu tô pegando pesado, né? Se ele fosse um bicho, qual ele seria? 3, 2, 1. Leão! Águia! Amor, águia sou eu! Eu falo que eu sou a águia! Aneio, gente! Ai! Gente, eu amo! Casal brigando é muito engraçado! Ai, amor! Poxa, amor! Moce, tem kiss! Vem cá, qual é o apelido cafona que vocês têm com o outro? Não é curiosidade. Ele me chama de gata. Eu chamo ele de Mo, Bê, de bebê. É. Mozi. Cadê? Eu não quero mais gravar, não. Palhaçada. Gente, não dá. Tá difícil. Tá difícil. Agora a gente fala. Estão fazendo uma brincadeira aqui que é hashtag Amores Junino. Onde a galera de casa está mandando mensagem de cartão elegante para o crush em casa mesmo. Não olha pra ela e faz assim, manda um recado elegante pra ele, como é um se ele estivesse em casa. O
que você mandaria pra ele, assim, de declaração? Tá, tem que ter a ver com Junina, não, né? Tem que ter, uma cafonice, Junina. É, uma cantada. Tem, é. Uma cantada antiga, tipo um saudade do que a gente não viveu ainda. Tipo isso, mano. Nossa, gente, eu sou péssima com cantada. Eu não gosto desse negócio de costa, não. Eu quero olhando no olho. Ai, boa, boa. Poxa, eu quero olhando no olho. Porque a gente, eu sou péssima com cantadas. Você tem uma cantada, amor? Eu vou ficar fazendo música de fundo. Não é uma cantada, mas... Papai, amigo. Pode ir? Não atrapalha, não. Tem fantasia que é mais brega, mais engraçada. Tem aquelas que colorem o dente ali de preto. Pode estar fantasiado que, pô, fica linda de qualquer jeito. Eu queria que o amor falasse isso comigo quando eu tivesse de vestido de lixo. Aí eu queria ver. Agora você, Mila, fala uma bonitinha. Amigo, eu não sei, nem uma cantada. Então qual música você dedicaria pra ele, Djão? Djão? É que eu sou fraco no escuro pra falar de amor. Mas se for com você, eu vou. Eu gosto de você. Eu achei cantei tudo errado no início, mas tá tudo bem. Eu achei um pouco palhaçada, com uma dor de cotovelo, mas não é só você que estão mandando mensagem, não. Já a diretora falou que já tem mensagem de casa aqui. Cadê, diretora? Ah. Olha, hashtag amor junino. Amo meu boy, melhor namorado, Marcelo. Arrasou, mana. Ai, amei, teve um coraçãozinho atrás. Hashtag, cadê? Manda de novo aí, linda. Hashtag amor junino, dois corações. Luiz Davi, amor da minha vida. Ai, que lindo. Gente, ai, foi a Erika Ana, viu? Olha, mais uma declaração. Felipe, te amo, maridão. Eita, que esse amor ainda tá vivo. Ah, tá vivo, tá vendo? Amor junino, te amo, Lolo. Aquela velha. Arrasou. Agora sim, estamos no Chita Carpe. Olha, vamos mais uma. São João da Thay no GNT. Meu sonho dançar quadrilha com meu arroba suíço. Essa daqui já é internacional, amor. Amor internacional. Essa daqui passa na alfândega, essa aqui é chique, né, gostei. Gente? Gente, usem a hashtag São João da Thay no GNT e manda aquele correio elegante usando a hashtag Amores Juninos. Mas olha, estamos no Chita Carpet, não posso deixar de comentar sobre o look deles. Camila, começando aqui por uma tiara de lacinho. Bom, o meu tem uma explicação, que eu estou de Beth de Toy Story 4. Ai, a Tainara daqui a pouco vai se vestir de Bonnie, que é a garotinha que herdou os brinquedos. E tem cada personagem aqui. Tem o Woody aqui, olha, tem aqui atrás, tem o Buzz, tem o Kappa, ó. Ai, que lindo. Então essa bonequinha é sua hoje. Hoje essa boneca é... Ai, que lindo! Ai, gente, sério. Será que a Lorena que tá lá no outro lado? A Lorena tá na parte rica, onde tem ar-condicionado e tal. Aqui também é rico, viu, meu filho? Não vem a cueca aqui, não. Aqui é rico de look, amiga, mas assim, não viu um boy pra mim até agora. Será que onde Lorena tá também tá esse clima de amor? Lorena, meu amor! Ô, gente, que clima de amor. Eu tava curtindo o Luci agora aqui, porque só aparece mulher aqui do meu lado. Produção, manda um boy pra gente entrevistar. Mentira, louca, gente. Porque a mulher que tá aqui do meu lado, ela parou São Luís. Todo lugar que eu ia hoje, Ariane, mulher, como é que você tá lidando com esse negócio assim? Saiu da casa mais vigiada do Brasil, tá agora na realidade, com um monte de gente te amando. Como é que é isso? É uma loucura, eu fico sem acreditar, porque a gente sai do nada de uma casa e aí, quando é fé, tem um monte de gente que gosta de você. É inexplicável a sensação, é muito louco. Você falou, me arrepiei toda, porque deve ser maluco mesmo. A gente que já convive com isso, que vê de fora, né? As coisas amadurecendo, crescendo, as pessoas conhecendo você. Você sair, você chega de um jeito, sai de outro, deve ser louco mesmo. Agora eu quero falar com você, porque eu que trouxe a roupa dela, viu, gente? Porque senão ela vai ficar pelada. Amigas íntimas, dá licença. A gente nunca tinha se falado. Aí eu falei, eu sou muito gente boa mesmo, na moral. Ó que gata! Estamos vestidas bem belíssimas. Kaoli, arrasaram no nosso look. Aí ele falou, preciso que você leve. Eu falei, levo, minha best friend, vou conhecer lá. Ai, eu tô adorando, você é maravilhosa. Você que é. Eu quero uma amizade sincera. Já vamos fazer agora. Eu quero, inclusive, saber sobre você. Você é tão magrinha, tão maravilhosa. Não come muito, não, porque eu como parecendo uma maluca. Eu como demais. Eu tenho até dificuldade pra engordar, tanto que eu como. Se eu fico um dia sem comer, eu já fico desnutrida. Pois é, sabe por quê? A gente fez aqui uma enquete, que era hashtag barriga cheia ou hashtag crush garantido. Como é que as pessoas preferiam sair da balada? Pois bem, a galera tá comigo, 97% gosta de sair da festa de barriga cheia. Você é assim também? Eu prefiro.
É das minhas. Gosta de comer? Demais. Onde tem comida, se tiver comida, pode chamar que eu vou. Se não tiver, nem me chama. Tamo junto, então. E já estamos criando uma amizade sinceríssima aqui. Para completar essa amizade sincera, eu preciso te conhecer melhor. Então eu vou fazer uma tag com você, que é a tag isso ou aquilo. Eu vou falar duas coisas e você vai me falar o que é que você prefere. Combinado? Vamos lá, então. Paçoca ou pé de moleque? Paçoca. Tamo junto e misturado. Ó, um pontinho aqui na amizade sincera. Vai anotando aí, viu? Sertanejo ou forró? Sertanejo. Não tem como. Forró. Eu sou forró. Goiânia, Débora. Eu sou Bahia, né, pô? Aqui, ó. Mas a gente continua se amando, gente. Quentão, quentão ou vinho quente? Quentão. Quentão. Gente, me atualiza, o que é quentão? Quentão é um negócio que tem álcool. É uma bebida, você já bebeu muito quentão então, né? Já. Já ficou beba. É coisa de São João. Gente, será que eu tô certa? Vai que eu não tô. Hashtag perdidas. Eu vinho, que era mais fácil de explicar. Hashtag produção traz um quentão pra Lorena conhecer. Traz. Pamonha ou milho verde? Pamonha. Pamonha. Pescaria ou tiro ao alvo? Pescaria ou tiro ao alvo? Ah. Pescaria. Eu também sou. Eu pescava quando era pequeno os peixes na lagoa lá do fundo de casa. Eu amo. Você gosta também? Já fez? Amo. Cresci no prainho pra lá. Ah, então arrasou. Para finalizar, correio elegante ou beijo roubado? Correio elegante. Você gosta da conquista? Aham. Chegar beijando, você dá logo uma cabeçada. Aí dou uma cotovelada. Tá, também tá namorando? Tá namorando? Tô. Comprometida? Sem correr elegante para esta mulher loira maravilhosa. Você que vai mandar o correio elegante agora pro seu boy. Um quê? Um correio elegante pro seu boy. Mozão, te amo. Não fica chateado que você tá longe. Eu vou aproveitar pra nós, por nós dois aqui, tá bom? Arrasou. Eu sou muito romântica, cara. Obrigada pela sua companhia. Amizade sincera feita com sucesso, concluída com sucesso. Agora a gente vai curtir um pouquinho de Luci Alves, que tá no palco aqui do São João da Thay. Simbora! Usada, armada, tô pronta pra caçada, e ando acertando. Essa noite eu faz barulho, mãe. Caçadora, vou matar o meu estamos aqui com o Federico De Fito. É meu crush, amor, das antigas, ó. Olha, eu já quero começar falando do look, porque temos aqui neon verde, neon roxo. Eu tô achando que tem algum personagem aí. Tem. Qual é o personagem? Buzz Lightyear. Essa é a minha inspiração. Infinito e além. É isso, nossa. A gente assistiu hoje, tá tão emocionante. Meu Deus. Muito bem. Eu chorei. Oh, muito. Mas, amigo, eu tô aqui dentro do primeiro. Eu vim aqui no deserto, eu descobri um mapa aqui no São João da Thay. Eu fui um dos primeiros. E você também tava aqui no primeiro São João da Thay. Então, assim, todo ano então já tá assim, confirmado. Vou pro São João da Thay. Sim, ano passado não deu, mas esse ano bateu aquela saudade. Eu falei, preciso voltar? Primeiro e agora, você conseguiu ver a evolução. Sim, da festa. Exatamente, tá tipo gigante, muito mais colorido, tem muito mais coisas. Bate aquele orgulho da nossa minha irmã. Ah. Te amo, Tainara. Mas vim, você é de São Paulo. Sim. Então você passou parte de São João na infância em São Paulo. É, eu cresci no sul e tinha São João. Eu acho que o Brasil inteiro curte as festas juninas em junho, né? É. Todo mundo ama muito as festas juninas. Mas o que, é que você descobriu que tem São João de Manaus, o aluno que é camarão, o São João de São Luís, que você quer
ela levou pra sua vida. Falou assim, cara, essa comida, isso e aquilo. Além de mim. Além do calor. De mim. Em várias formas, o calor e o calor das pessoas. Eu acho que a música conta muito. E a música aqui do Maranhão é muito gostosa e casa super bem com a festa. Eu acho que a música é o principal. Mamãe, então vamos fazer uma tag. Você que é youtuber, você conhece tag. Eu acho que tag da audiência. A gente tem que crescer com tag, não é mesmo? A gente tava com 11 mil espectadores ao vivo acompanhando a gente. Então vamos levantar isso aí. Então bora fazer essa tag. Tag pra 1 milhão de views. Vamos fazer a tag Se Eu Fosse. Você conhece? Não, mas a gente vai descobrir agora. Você vai pedir que conhece. É uma adaptação, entendeu? Tá. Nunca. Tá. É uma adaptação pra festa junina. Tá. Ó, eu vou fazer a primeira aqui, aí você vai e completa, tá? Se eu fosse, ó, eu tô nas... Se eu fosse um santo de festa junina, que santo seria? Pode inventar também, assim, o santo das causas, sabe? Eu acho que é o santo namoradeiro, porque, né? Santo Antônio. É, eu tô dizendo ele é casamento inteiro, ele namora, pelo amor de Deus. Namora dele que é só ele, só na festinha. Só na festinha junina, depois vai embora. O do Paquerinha. É, exato, vamos ver se eu acho alguém aqui. Pra Opa. Quem? Só uma namoradinha e depois vai embora. Prazer, namoradinha. Nossa, depois dessa, se ele nem entender, putz. Já começou dançando, né? Continua aí. Você falou de prato típico, então se você fosse um prato típico, qual você seria? Paçoca! Paçoquinha era prato, mas... Eu amo! Quem não viu? Açaí com paçoca, soca, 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 soca! Não, tem que ter paçoca, gente. Festa junina sem paçoca, não tá. Eu amo paçoca também, tá? De novo, mas uma coisa em comum, meu Deus. Vamos pensar no outro. Pode falar, a diretora pediu pra entrar pra Lore, mas você vai ficar aqui porque eu quero entender mais sobre como é essa situação. Eu quero o nome do chip, eu quero o nome do chip. É, vamos gente, comenta aqui, ó, hashtag São João da Ilha do GNT. Bota qual é o chip de John mais Federico? Tá. E é com você, Lore, corre, moleque. Oi, lindo, na moral, vamos explorar. Ah, gente, já tô dançando um monte aqui, pelo amor de Deus. Tô dançando aí. Ave Maria! Ave Maria, que delícia! Pois estamos! É a Gretchen! Gretchen no palco, pelo amor de Deus! Eu tenho que mostrar isso, pelo amor de Deus! Porque eu tenho aqui dar um recado pra vocês muito importante. Nós estamos chegando a quase 100% para poder ver. Chegamos? Aí chegou? Já chegou? Próximo. Ah, chegamos! Vai ter beijão no final. Tainara Ogê, Gustavo Mioto. Isso eu quero ver. Agora eu quero ver do palco, direto do palco, pra manchar esse batom vermelho todo na cara. Ele ficar manchado, ela sair com batom no nariz, no olho, na bochecha. Tá bom? Muito obrigada, gente. Vocês que aí lotaram a gente com a hashtag do São João da Thay no GNT. Vocês são incríveis demais. Podem continuar postando que a gente tá de olho em tudo. Quero ver também a hashtag Amor Junino, tá bom? Quero ver as declarações de vocês aqui com a gente. Porque a gente tá aqui botando, né, tudo bonitinho pra vocês declararem pro crush. É a oportunidade. Não perca essa oportunidade que é muito importante, viu? Mas agora eu tenho mais dois convidados aqui comigo. É o que? As gay agora, hein? Menina, já do meu carro, já dos brilhos, menino, oi, já chega na, do badalo, ó, e é brilho, é tudo, vocês estão preparados? Estamos, amiga. Não sabe nem o que, é que vai acontecer, tá preparado? Estamos. Muito preparado, preparadíssimos. Vamos lá em São João. Vocês vão causar nesse São João. Amiga, a gente veio dar nome aqui de São João da Thay. Que massa, meu irmão, tá massa. Que massa, meu irmão, tá massa. Então vamos fazer um quiz. Vamos. Quiz junino. Ok? Ok. Fiquem juntinhos aqui, vem aqui pra esse lado. Pra esse lado aqui, pronto. Que aí fica melhor pra me escutar. Repare, viu? O que é sotaque do Bumba Meu Boi? Sotaque do Bumba Meu Boi? Mão!
Acertamos hoje. É, cuidado, destruiu sem nada, né? Sotaque com roupa são características próprias que se manifestam nas roupas, na escolha dos instrumentos, do tipo da cadência da música, na coreografia. Ou seja, não é mono, viu? Vamos. Agora errou, vai ter que pagar a prenda. Tem. Ou vai tomar cachaça, ou vai colocar uma paçoca toda na boca e cantar evidências sem cuspir a paçoca. E aí? Ou dançar. Não, eu pretendo virar. Tá na bruxa, né? Tá louca já, né? Ave Maria. Vai. É cachaça mesmo, viu? Vai, as duas que errou. Tome. Tome, você não ajudou ele, porque eu fiz. Vai. Vire, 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 rápido, rápido. Ei, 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 ei. Vire. Oxi. Oxi, uma hora dessa. Chega lá que beijou, né, Bê? Gostou da cachaça, né? Isso. Já tô bebendo. Já tá bebendo. Tô bebendo, bebendo. Os olhos tudo lacrimejando, aí. Ah, eu tô vendo você normal, já não presta, quanto mais bebe. Ai, quantos santos. Gente, crente tá maravilhosa aqui atrás. Voltou. Quantos santos se comemora em junho no Maranhão? Quantos santos se comemora em junho no Maranhão? Tu não é formada, miserável? Quantos santos se comemora? Ela é formada, vai, mulher. Peraí, bandida, é 10 santos. 10? É, não, peraí, calma. É os santos, é? É. São Pedro, Santo Antônio. São João. Ah, então são 8 santos. Qual é a resposta? 8 santos. Menino, 8, né? Acertamos. 8, né? 4. Formada, Santo Antônio, São Pedro, São João e São Marçal. Faltou só um, filho. Você falou 3, viu? E agora, quer mais cachaça ou paçoca? Paçoca. Você ia ficar transtornada, viada? Ela é fraca, amiga. A paçoca, vamos paçoca. Gente, a galera subiu no palco do show da Gretchen, pelo amor de Deus. É, René, ali é. Tainara já entrou pra acabar com a bagunça. Mentira, louca, tá fazendo a bagunça junto. Isso, que ela não se aguenta. Já tá dançando. Meu Deus. Ah, eu queria estar lá, produção. Também é o DJ da Gretchen, é isso? Meu Deus! Adoro essa família. Olha a outra louca. Ave Maria. A Tami. Pera aí, gritaria! Socorro. Menina, dando nome, olha aí. Rebolou até o chão. E ela lá, cantando maravilhosa. Plena. Vocês queriam estar lá também, né? Tô doido pra ir pra lá. Toma mais umas cachaças e vai, fio. Eu vou tomar o microfone da Grete. Não vai não, isso aí não vai não, porque a gente quer ouvir ela aqui, ó, com o galacão. Bote paçoca na boca toda, a paçoca toda na boca, vai. Toda, evidência, vocês sabem? Não pode cantar já, vai. É, sem cuspir, pô. Vai. Tchau. Vai, John. Pelo amor de Deus, eu tô tomando banho de farofa, pô. Pelo amor de Deus. Vem, chiquei. Vem, se você não for, só você não vai. Se você não for, só você não vai. Eu vou, tu vai. Gente, eu nunca vi um esquadrão lindo igual esse. Ah, eu amo um trio, cara. Gente, é sério. Pra mim é uma honra estar sendo entrevistada por vocês. Ai. Porque assim, vocês já sabem tudo da minha vida, porque vocês são meus amigos. Sim. Mas de todo jeito eu vou fingir que vocês já sabem. Tá bom, combinado. Tá, amiga, você é da onde? Ai, amigo, você não sabe, eu sou da Paraíba. Sério? Oh, que sério. Mais uma representante do Nordeste aqui nessa festa linda. Sério, sou sim. Amiga, agora, por favor, o look, né? Chita. Olha só, gente, temos um corselê. Os peixes pra jogo. Um short acetinado. Dá uma volta. Cabelo novo. Eita. A choker dela brilha muito, é dinheiro, volta.
E aí uma bota só pra dar o toque. Só um toque assim, junino, uma coisa assim, São João de Campina Grande, da Paraíba. Que legal! Só lembrando que é da Paraíba. Agora, olha, calma. Fala, gente. É porque é muita coisa agora, gente. Muita coisa. GK, você já é sócia do São João da Thay, né? Sou. Não, eu sou. Terceiro ano consecutivo. Tu também, mulher? Eu também, tamo também. Ai, gente, a gente ficou amigo no primeiro São João da Thay. É verdade. A gente ficou amigo. Tu dividiu o quarto comigo ano passado. Não, pior experiência, não recomendo. Gente, GK é porca. Pronto, não falei. Não recomendo, mas eu já sou sócia, amiga do São João da Thay. É o meu terceiro ano consecutivo. Esse ano, eu ia vir pra Barreirinhas também, mas como foi antes, não pude. Mas pra mim, é uma honra estar nesse evento, porque além de fazer parte da minha história, eu acho que Tainara, assim, como a gente sabe, é uma pessoa que merece tudo que há de melhor na vida. E além de tudo, ela fazer um evento desse tamanho, ainda por cima beneficente, eu acho que é sem palavras, não tenho o que falar não dela, não. Amiga, eu te conheci, na realidade, há uns 4 anos, mais ou menos, no São João de Caruaru. Verdade. Né? Então, assim, qual é a diferença de São João de sua cidade pra cá? O que tem de diferente daqui que você falou? Caraca, maravilhoso. Eu acho que o estilo das roupas. Porque lá na Paraíba é mais quadriculado. E aqui é mais chita, né? Exatamente. Tipo assim, é mais chita, mais colorido. Mais colorido. E lá eu acho que é a roupa. Mas eu acho que o que tem em comum é a energia do Nordeste, né? Que é essa coisa que a gente tem que é incomparável. Ó, a Gretchen. Ai. Amiguinha, a meta desse São João é o quê? Desencalhar? Porque a Camila Loures e Tainara desencalhou esse ano. Meu Deus, amiga, a gente tá muito ruim. A gente tá ficando tia. Meu Deus, tá todo mundo meu Deus, só vai sobrar amiga, eu e Vivian. Eu tô pensando não, assim, ó. Não, mas olha, não. Olha o palco. Não. Olha o palco. A galera tá indo à loucura com a Gretchen. Minha gente! Gente, que lacração. Eles dançam de lá e Gretchen é a rainha daqui, do Brasil, não tem. Ivete não tem, tudinho, não Gretchen tem. Tudinho. Sério, Gretchen é dona de tudo. Amiga, olha agora isso. Deixa eu falar que negócio. É, já brincou naquela brincadeira do Eu Nunca? Já brinquei. O Massa Fera tá aí pra mostrar. Principalmente no canal do Massa Fera. Mas agora é um Eu Nunca Junino. É um Eu Nunca Junino. Tá bom. E como eu sei que você não bebe, vamos fingir que é bebida. Cadê a bebida? Pode ser então paçoca. Finge que a paçoca é bebida. Nada a ver. Vai ter que ser da minha mão, então é pesado. Ó, a gente vai fazer aqui a pergunta pra você. Tá. E se você já fez? Come. E se não fez? Vai curar a dieta. Vai curar a dieta. Tá. Vamos lá. Começa aí, John. Ó, gente, eu tô parecendo um gnomo perto de vocês. Sério. Eu tô parecendo um gnomo. Amiga, você é um gnomo. Não, mas assim, eu tô mais. Ela. Enfim, vamos lá. Eu nunca passei dos limites comendo pra caramba no São João. Já. Já? Todo dia, amiga. De segunda a sexta sou eu. Sábado e domingo eu tô com dor de barriga. Agora eu quero saber. Eu nunca saí bem acompanhada de uma festa junina. Nunca, amiga. Ai, não ai. Não tô acreditando. Não. Quando a pessoa faz, não come? Quando a pessoa faz, ela já saiu, amiga. Ela já tá. Ela já saiu. Quem morreu foi quem? Foi nela, não. Vai. Caiu até nos peitos. Eu nunca usei a quadrilha como pretexto pra tirar já. Sempre. Inclusive, eu queria que tivesse quadrilha hoje. Quero pra mandar o recado não, pro meu então crush. Eu quero saber quem é que você chamaria pra essa quadrilha, amiga. É. Dá conta aqui pra gente. Pode ser um crush famoso, anônimo. Alguém aqui da festa. Não tá aqui na festa. Começa com que nome? Começa com P. P? De bar. Ai, gente. Bola. Comentem aí quem você bola, acha que amiga? É P, enquanto P isso, vamos pro P palco ver Gretchen. É P vai, Gretchen. Olha, vai, Gretchen. Obrigado! O que vocês querem? Gente, que delícia de show. Olha só, Gretchen tirando todo mundo desse chão. Eita, já entrou e eu limpo no bigode. Ai, gente. Eu tô sério, na moral. Eu quero saber quem é esse P. Tô aqui cafifado com isso. Como é, amigo? Quero saber quem é esse P que começa com P. P de paquera. P de Pedro. P de paquera. Mas sabe também quem tá solteiro e deve estar atrás do pedido do crush? Lore pronta, meu amor. Ah, pois hoje só vai dar eu, Lore e Vivian. Ah, é. Lorena, e aí, como é que tá aí? Lore. Vai daí, Lore. Lore.
Ela tá ouvindo a gente? Tá ouvindo, ela tá ouvindo. Ela tá ouvindo. Agora você estou. Você tá solteira, mulher. Amiga, só vai dar nós. Você tá vendo? Eu tô sabendo. Você não comece a atiçar, não, viu? A bagaça aqui, viu? Depois aguente a rebordosa. Eu, GK e Vivian solta na bagaceira. Ela disse o quê? Não dá certo. Amores! Eu amo essa pessoa que tá aí, gente. Eu tava ali. Tava aqui me acabando de rir. Vamos lá, voltando aqui, o showzaço de Gretchen. Todo mundo invadiu o palco, uma delícia. E agora eu tô com uma pessoa que eu conheci mesmo aqui ano passado. Que é essa ruivinha maravilhosa que o Brasil ama, Ana Clara. O Brasil ama, eu achei chique. Amiga, mas é verdade, o Brasil te ama. Eu lembro quando você saiu da casa, eu falei assim, meu Deus, essa menina vai parar o Brasil e você ia pro shopping, todo mundo louco atrás de você. Foi muito bom, foi muito legal participar do programa. Foi muito você bom. E toda a sua família, tá todo mundo aqui, gente. O que eu acho massa é que vem todo mundo junto. Todo ano a gente vem, maravilhoso. E todo mundo com energia maravilhosa. Agora, eu vi você ajeitando os peitos assim, ó. Gente, é o que? É o look? Conte do look, conte dos peitos. O que é que tá acontecendo? Qual é o problema? Aqui tá quente, né? Maranhão é um lugar quente, muito sol. E aí a gente sua, né? E o peito é de colar. E aí eu tô com... Cuidado pra não vazar igual de Vivian, viu? Um pequeno medo de fazer um cosplay da Vivian. Amiga, beijos. Que um certo evento deixou o peito cair no chão. Vou estar evitando isso, eu espero. Já arranca, amiga. Puxa fora. Pois é, eu tô... Vamos evitar isso aí. Eu tô na vibe já do... Do arrancar. Teve alguma inspiração pro look? A inspiração foi que o outro que eu queria deu errado. Eu gosto assim. Isso é ótimo. Isso acontece. Aí eu peguei esse que eu achei bonito e eu falei, é o boi. É o boi. Só que sem muito brilho. Entendi. Umas rendas, uma transparência. Mas vale. Tá tudo ótimo. Você tá se sentindo bem? Acho que tem tudo a ver. Eu tô me sentindo ótimo. Isso que importa, minha gente. Eu tô de chita. Eu tô toda de chita, botei renda. Tô toda. Tô toda uma mistura. A gente passou um iluminador. Um iluminador que já tá saindo, tá escorrendo pelos peitos, descendo pela barriga. Tá tudo ótimo. É o suor. Bom é o suor. Vamos brincar um pouco? Temos uma brincadeira. Aquela caso, mato, beijo, vai, volta. Sim. Sabe essa brincadeira? A gente fez agora lá em clima junino. Acho chique. Pois é, como é que é? Barraca do beijo é aquele que você beija, ok? Cadeia é aquele que você casa. Tá. E pau de sebo é aquele que você manda embora. Tá. Combinado? É uma brincadeira pra me comprometer. Não, não precisa. Tá. Mentira, sim, porque eu já também me lasquei hoje nela. Tudo bom? Vamos lá. Eu tenho que relembrar, tá? Pois é, vou te mostrar algumas imagens e você vai me falar, ok? Gretchen. Casa, cadeia. Cadeia na Gretchen. Cadeia na Gretchen. Magnífica, memes mil. Perfeita. Perfeita. Isso. Esse aqui, amiga. Gustavo Mioto. Não, gente. É o pau de arara. Pau de arara. Pau de sebo, pô. Pau de sebo. Não, gente. Gustavo da minha amiga. Que isso, jamais. Nem olho. Mulher, homem de amigo pra mim é mulher. É mulher. Pra mim também. É essa a filosofia. Essa filosofia. Alcione Alves. Beijo! Maravilhosa das imitações. Barraca do beijo. Barraca do beijo, diva, musa magnífica. Barraca do beijo. Barraca do beijo, não, senhor. Agora tem duas maravilhosas no palco que a gente ama. Sabe quem é? Preta. Preta Gil. Pablo Vittar, no palco. Amo. Preta agora, preta. Eu me olho pra quê? Vai! Por que você não olha cara a cara? Fica nesse passa, não passa. O que falta é coragem. Foi atrás de mim. Eu te procurando, nós perdemos a viagem. Mas quando você me vê, eu vejo acender outra vez aquela chama. Então, pra que se esconder? Vem aqui cantar comigo. O quanto me ama, que distância vai guardar nossa saudade, que lugar vou te encontrar de novo. Fazer sinais de fogo pra você me ver. Quando eu te vi, que te conheci, não quis acreditar na solidão, e nem demais em nós dois. Pra não encarar, eu me arrumo, eu me enfeito. Cadê a fuega? Espelho que eu me olho. Pra quê? Puta, vem pra cá. Por que você não olha? O que falta? Foi atrás de mim. Eu
te procurando. Nós perdemos a viagem. E quando eu vejo acender outra vez, Betinho, eu te amo, pra que se esconder? Vem comigo, São Luís, na palma da mão. Vai, tchá, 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 tchá. Quem tá feliz hoje? Vai guardar nossa saudade. Que lugar vou te encontrar de novo? Fazer sinais de fogo pra você me ver. Obrigada! Gente, esse aqui é Fuego. Gente, que delícia! Pretinha maravilhosa, uma energia incrível aqui no São João da Tai. Pois aí, você que participou com a gente da hashtag Amor Junino, vamos agora ler algumas declarações, alguns correios elegantes. Nanaia Pinheiro mandou: Wilson Pontes, te amo muito, feliz 2 anos juntos. Oh, muitos anos de amor para vocês. Sabrina Rocha mandou para Davi Braga: melhor marido do mundo, melhor do que todas as comidas que a Vivian come no São João da Tai, no GNT, amor junino. Ariane Dantas, é isso? Santos, Ariane Santos, um grande beijo para o meu amor que ainda não tenho. Tamo junto, amiga. Poliana Dourado, hashtag amor junino, te amo, pretinha. Alex Juan mandou: te amo, Júnior, meu godinho safado. Ai, que delícia, gente. Sara Silva mandou: Alexandre, te amo, bebê. Ai, gente, que declaração maravilhosa. Natália Silva, hashtag amor junino. Alex, obrigada por fazer desses 9 anos de casados os mais especiais. Cada conquista é um empurrão para continuar firmes e fortes. Te amo, vida. Muitos anos de amor para vocês, todos vocês que mandaram pra gente hashtag. Podem continuar mandando, que a gente ainda vai mostrar muito correio elegante por aqui ainda, viu? Que tem muita coisa para rodar, tem muita gente para aparecer aqui. Mas agora a gente vai voltar pro palco com Preta Gil. Ô, oh, Tainara Tropicana, eu quero seu sabor. E o quê? Pretinha Tropicana, não tem uma escada embaixo? Da manga rosa, eu quero gosto suma. Melão maduro, sapo de suar. Olha o Thiago Miranda. Olha o Hélio, vem pra cá, gente. Pele macia, é carne de caju. Saliva doce. Uma salva de palmas pra ler, gente! Incauto, chicana, caiana. Pela primeira vez no São João de São Luís, Beto Pacheco, direto de São Paulo. Morena Tropicana, eu quero seu sabor. Diretamente de Brasília, Thiago Miranda. Acabou. E diretamente de Nova York, Hélio Campos. Eu quero seu sabor. E o quê? Esse casal maravilhoso que eu amo. Capitão Zeferino da banda. Vai! Manda caru quando fulará na seca. É um sinal. Toda menina que enjoa da boneca é sinal de que o amor. Meia bonita não quer mais sapato baixo, não quer mais vestir de mão. Ela só quer, ela só quer, ela só quer, ela só quer. De manhã cedo já está pintada, só vive suspirando, sonhando acordada. O pai leva ao doutor, a filha adoentada. Não come, não estuda, não dorme nem quer nada. Ela só quer, só pensa em namorar. Essa música é minha. Essa música é minha. E aí?
Oiê! Tô postando o link pro pessoal assistir. Arrasta pra cima. Chegamos a 20 mil visualizações. Mentira, vou botar na live, aqui, ó. Arrasta, arrasta, arrasta. Ô, Lucas. Fala comigo, amigo. Vem cá, qual é a primeira vez que você vai pro São João da Thay? Minha primeira vez no São João da Thay. Minha primeira vez numa festa junina tão grande. Sério? Eu não vou muito em festa junina. Você é antissocial, então? Não, eu sou de BH, não tem muito... Mas, então... Tem festa junina, mas não tem essa cultura. E o que foi que te impressionou, então, já que você não tá acostumado? O que me impressionou aqui? É. Tudo, gente. Eu tô o tempo inteiro assim na festa, ó. Tipo, nem tem por que dançar, eu tô dançando de graça. Mas você fez a lição de casa antes de vir, pesquisou a história de São João, pra chegar aqui meio que sabendo o que é São João. Não ouvi. Você, pera aí rapidinho, você fez a lição de casa. Não fez. Não foi nada, né? Então quem você... é Santo Antônio, por exemplo? Tá ligado que aqui... Não ouvi. Tá aqui, bom. Aqui no Maranhão é Buma Meu Boi. Isso sim. Você sabe, pronto. Mas eu não sei nada sobre... Mas você vai ver. Vai ser um quiz? A gente vai ter vários bois daqui do Maranhão se apresentando hoje. Ah, então você então vai ter ótimo. Oportunidade de ver. Então ótimo. Bora, eu também vou dançar quadrilha. Vai. Claro. Ai, eu quero. Eu também vamos vou. Vamos comigo. Eu sou a noiva. Você também vai? Vou. Dança lá em cima. Eu quero saber do look. Você tá... Que deixa personagem é esse que eu já sei? É o seguinte. O look eu inspirei no Woody. Andy. Toy Story 4. Vocês assistiram? Assisti. Demais, né? Amazing. Oh, só não tá escrito Andy aqui embaixo, mas o povo vai descobrir no porque filme. Porque tem que devolver a bota. Mas ó, o que vocês gostou? Lantejola, gostou? Ai, amazing. Nota que você dá pra esse look. Olha, eu acho que 9,5. Cuidado e meio... comigo. 9,5, porque o que ele fez? Ele fez um Woody moderno. E o Woody ele não usa paetê, então só por causa disso, 9,5. Ai, eu acho que eu dou um 7. Ah, é? Yeah. Porque e não foi feito. Você acha que o seu tá melhor? Tá sim, querido. Tá ah, sim. É? Tira então, ele daqui batalha, agora. Então batalha, comenta aí embaixo agora, você que tá vendo a live. Hashtag qual look tá melhor? São hashtag. João da Thay no GNT. É lá, isso é lá no Twitter? É, qualquer também. Lugar. Vou falar no Twitter, qualquer hashtag? Hashtag São João da Thay no GNT. Pode xingar muito no Twitter. Pois é. Ah, agora deixa eu fazer um quiz com você logo. Não faz o quiz, ai, ô. Vou fazer ô, Donatella, quiz. Ei, não quero brigar faz aqui nesse quiz, ao vivo, Donatella. Não. Não quero fazer saber de brigar nesse ao vivo, não. Vou botar fogo no São João, tô quase pra quebrar vai, aqui, tá bom, desculpa. Não, desculpa, a gente não pode bater no convidado. Mas vamos então fazer um quiz com você pra você vamos. Se adaptar ao São João daqui, tá bom? Sim. Tá bom, até que é se eu fosse. Aquela deusa que todo mundo faz. Mas a nossa é diferente. Se eu fosse o quê? Dá um exemplo aí. A gente vai te dar um exemplo. Por exemplo, se você fosse lá, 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 lá. Tá bom, tá bom. Vai. Começa, fala... Vi. O meu começa. Exemplo. Lá, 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 lá. Eu tenho que falar o que eu seria, é isso? É, ó. É. Olha aqui, ó. Se eu fosse o santo da festa junina... Se eu fosse o quê? Um santo ele não vai saber o junina. Santo. Inventa um santo. Tipo assim, santo não sei aonde... Tá, tá, tá. Vai. Se eu fosse um santo de festa junina, que santo seria? Por exemplo, seria Santa Kimberly, a santa do desespero. Eu seria santo, santo da gula, porque eu tô o tempo inteiro comendo ali, docinho, gostei. Salgadinho. Gostei, tá é, aí um pecado que desse. A gente comete com vontade, nossa, né? Gente, puxa vida. Eu tô comendo o tempo inteiro. Agora, essa daqui é interessante. Vai. Se eu fosse um correio elegante, eu gostaria que ele entregue para... Eu gostaria de mandar pra quem? É, você sendo entregue como um correio elegante. Uma famosa gringa, uma famosa brasileira, alguém que tá pode aqui. Pode ser alguém que tá aqui, seria Kimberly, interessante. Kimberly. Ó. Oh, eu ia falar o nome de pessoas aqui, só que todo mundo namora, aí fica... Não, pode falar. Na época, vocês botar aí depois. Mas aí vai tá na aqui amizade. Pra terminar namoro mesmo. É verdade, né? Pode ser de amizade, não pode? Pode. Não, tem que ser namoro, mas tá bom. Eu sou... Sabe aquelas duas pessoas que estão no consciente? Eu sou o anjinho, a... Tô John vendo. É... Você traz a consciência imagina, e ele imagina, amizade, aí eu digo, não, a gente quer terminar o namoro. Olha, eu acho que eu me entregaria pra Camila, que é muito minha amiga, Camila Loures. Não, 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 peraí. Gente, não. Camila, não, ela começou a namorar agora. Mas ela descalhou agora. Era não. Você que queria não. terminar você o namoro? Acabou de falar não, que ela é parceira. Não, não. Ela não, tadinha. Ai, que escrota ele é. Não. Você acabou de falar que podia amigo. Ai, tadinha, menina, tá descalhando ah, agora. Ah, então pra gente, olha, Ariana Grande. Pronto, Ariana Grande. Não sabia nem que ele, mas é que ela é amiga Grande. Minha, ela é amiga minha. Se eu fosse um padre da quadrilha, quem você casaria? Preta falou meu nome, que eu vi agora. Quem eu casaria? É. Tô
pensando quem tá aqui que eu poderia casar. É tipo chipar, tipo eu e Vivi, mentira. Chipar tem que juntar com alguém? É. Ah, eu juntaria você e o Johnny Kini. Olha! Johnny Kini. Coitado do então, Johnny Kini, Johnny gente. Drops. Coitado. Tá bom, ai. Eu não chipo, coitado. Você tá solteira. Kini. Tô solteira, quer me chipar com alguém? Eu chiparia você. Ai, meu pai. Bom. Eu acho difícil você achar alguém solteiro. Tá todo mundo namorando essa bagaça. Não é, tá me irritando minha cabeça. Só me irrita, me irrita. O Brad Pitt tá solteiro? Tom Cruise tá... Não. Bom. Qual que é da Angelina? Pra Angelina, é ele mesmo. Tá. Enfim, eu shippo ela com quem ela quiser, que ela é livre. Ela é uma mulher livre. Nem pra shippar ele sabe, gente. Não tá fácil. Não tá fácil. A última aqui pra você ir embora, que eu cansei de você já. Se você fosse, Heitora, se você fosse um prato típico junino, qual prato você seria? Ai, paçoca. Ai, eu gente, amo tá paçoca. É, olha, a gente podia dar uma paçoca é pra ele. É porque eu sou apaixonado por paçoca. Tá todo mundo falando de paçoca. Vamos te dar uma paçoca. Eu quero. Tá ali, eu quero. Que amiga, me dá aqui uma paçoquinha pra ele. Tô pisando na fiarada toda. Ah, vamos dançar comigo, olha, vai. Uma paçoquinha. Nem gosto eu de você. Eu quero e você quer. Ai, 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 obrigado, ai, ai. Meu amor. Ai, muito obrigado. Eu amei tanto estar aqui. Amei. Aproveite, São João da Thay. Une pessoas. Obrigado, uniu a gente aqui no vou lá dançar, vou lá pular. Tá. Espero vocês lá daqui a pouco pode também. Pode deixar, já tá a gente bom? Tá lá. Será que Lori gosta de paçoca também? Lori! Será que ela gosta? Lori, paçoca. Vou lá levar uma pra ela. Eu tava era comendo paçoca aqui, tava limpando a gente assim, ó. Antes de começar. Você disse que abri toda de Androps, você é demais, ó. Gente, a gente já falou aqui sobre hashtag barriga cheia, ou se você prefere sair com crush garantido da festa junina, né? Agora eu vou te perguntar o que é que você prefere. Hashtag beber até cair ou hashtag dançar até cansar? Eu prefiro hashtag dançar até cansar. Essa eu quero ver. Beber até cair ou dançar até cansar. Combinado? Agora eu tenho dois conterrâneos comigo, dois baianos. Olha, eu conheço esses meninos, já tem 11 anos, viajei pra Disney junto, já fui pra aniversário, já partei um negócio de briga de menino, já teve confusão, já teve coisa aqui comigo. Rafa e Pipo, meus dois amigos. Primeira vez de vocês aqui, né? É a nossa primeira vez, mas a gente já tá encantado, com certeza ano que vem a gente vai estar de novo. Vocês estão preparados? Os meninos vão dar uma canja aqui com o pai deles. Bel Marques vai estar cantando hoje mais tarde aqui pra gente. Vocês vão também cantar um pouquinho, né? É, a família veio em peso, né? Quando o Thay foi lá no início do ano em Salvador pra conhecer a Bahia junto com a gente, ela fez esse convite e a família toda se encantou pelo projeto, a gente teve que vir. É uma coisa muito linda, o São João Natal, a iniciativa de primeira. O São João do Nordeste é uma coisa muito linda. E ela propagar isso pro Brasil é uma coisa que todos nós temos que abraçar, né? A gente fica muito feliz de estar aqui, velho. Pois é, as pessoas perguntam assim, vocês são axezeiros, né? A gente gosta do axé, eles cantam axé. Mas faz show também em São João, a gente curte o São João. O que é que significa o São João pra vocês? Ó, o São João, assim como o Carnaval, né? São tradições da nossa terra. Então, tanto o Carnaval, que é a nossa origem, que é o axé, mas o São João também está no nosso sangue, está na nossa raiz, está na raiz do povo baiano, na raiz do povo nordestino, dançar um forrozinho, comer um amendoim cozido, milho assado. Esse aqui ele gosta, esse é descarado, esse aqui já está mais quieto, quietou, facho, Rafa, quietou. Agora, esse aqui, desde pequeno, dá trabalho. Aí eu quero saber, eu vou te fazer uma pergunta, você sai muito sem um parzinho assim, pra dançar uma quadrilha, se quiser, assim, da festa? Ou você pode sair desacompanhado que não tem problema? Olha, na verdade, pra mim, eu gosto de sair acompanhado, acho que é mais gostoso, viu, Lore? Você, Pipo? Olha, eu não tô namorando, então eu não tenho muita opção. O que aparecer, apareceu e tamo junto. Ou a gente tá na pista aí pra dançar um forrozinho, né, no São João da Thay. Então aproveita aí. Se você fosse mandar, você não, você vai mandar pra sua mulher, depois você fica quieto. Quero saber, Pipo, se for mandar um correio elegante, uma cantada bonita, como é que seria essa cantada? Uma cantada no correio elegante. Ô, minha cheirosa, se apruxegue, vamos dançar aquele arrasta-pé gostoso, menina. Vamos sair agora, ele tem na internet, vamos parar aqui daqui a pouco com esse correio elegante.
Como é que estão os projetos de vocês, os projetos de música, de CD, DVD? Conta um pouquinho pra mim. Agora a gente já tá se preparando aí pro verão, porque você sabe muito bem que aí a preparação começa cedo. E daqui a pouco a gente já tá lançando uma música, o nome da música é Pimenta Malagueta. Ainda não lançamos, ainda não tem nada. Hoje provavelmente a gente deve cantar uma palhinha aqui pra galera, já pra ir esquentando, daqui a pouquinho já ir começar a pensar no verão. Então manja aí um pouquinho pra gente. Ela é pimenta malagueta, eita, eita, ela tem fogo na cabeça, eita, eita. Dá pra fazer coreografia então, né? Ah, eita, eita. Dá pra fazer, né? Então em breve estaremos lá fazendo a dança malagueta, a dança da malagueta. Meninos, que delícia ter vocês aqui, se divirtam. Cuidado, bebam água que tá quente pra caramba. A gente acha que a Bahia é quente, mas aqui, filho, o bicho pega. Viu? Vou chamar a dona Tainara, que é a anfitriã da festa e tem novidades pra gente. Tá. Eu fui embora, meu amor chorou. Eu fui embora. Galera, corta aqui pra mim. Gente, aê, apareci de novo em outro ponto. Tô aqui no canto do palco, no fundo, anunciei a Preta Gil. Pra quem não conhece a história do São João, da Thay, na época que eu conheci a Preta, a gente, né, se turmou legal, foi bem especial. A gente fez uma viagem pros Lençóis Maranhenses. E lá eu contei um pouco sobre essa ideia do São João da Thay. Ah, eu tenho vontade de fazer um dia um jantar beneficente, coisa pequena, e pego um grupo de Buba Meu Boi, e aí a gente doa um dinheirinho para uma instituição. E a Preta viu que o projeto estava pequeno e tornou isso aqui. Ela me incentivou muito. Ela tá aí, faz algo maior. Se quiser algum show, eu venho aqui cantar. Mas faz algo maior, tu consegue, tu tem força para isso. E aí surgiu o São João da Thay, já nessa proporção, e ela vem desde a primeira edição. Então eu tô aqui aguardando a Preta pra conversar um pouco com a gente. Ó, enquanto isso, eu vou pegar a Preta já saindo com a Mulher Corrida, vou jogar pra Vivian e pro John. Cadê vocês? Eita, que animação gostosa! Ave Maria, Deus me livre, quem me dera. Minha meta de relacionamento é combinar roupa, amiga. Monique Nunes e Anderson estão aqui combinandinhos. Gostei, mana. Gostou? Quem gostei. Escolheu o look? Quem falou assim, ai, vamos combinar, mozão? Ela, lógico, né? E você foi lá e fez? Eu faço tudo que ela manda. Eu vou nessa! Eu quero mozão assim, pensa, velho. Me fala, é a primeira vez de vocês no São João da Thay? Primeira vez. Primeira vez da gente. Primeira Mas vez. Vocês moram em Fortaleza. Fortaleza. O São João de lá também é muito forte. Mas o que é que tem de diferente de Fortaleza que você, assim, cara, é muito maravilhoso? Ah, eu acho que aqui é um pouco diferente de Fortaleza, sim, porque acho que o forte do São João no Nordeste, na verdade, é na Paraíba. E aqui esse tipo de São João é a primeira vez que eu venho, na verdade. Eu não conhecia. E já se esbaldaram aí nas barraquinhas? Já comeram alguma coisa diferente? Já, ainda mais que é de graça, a gente aproveita, claro. Né? Coisas grátis. Vai, Tainara. Coisas frias, a gente gosta bastante. Então eu já comi bastante, já bebi muita coisa também. Opa. E tem alguma atração que vocês estão esperando? Já tivemos João, já tivemos Gretchen, agora Preta. Lecha? Olha, Lecha tá chegando. Tá pequinha, mas você pode... Mas deixa eu te falar, amiga, vocês gostam, né, no São João, de dançar quadrilha ou dançar agarradinho? Agarradinho, rala coxa, não tem igual não. Forró, rala coxa. Como é que é o rala coxa? Peraí, por favor, rala coxa, rala coxa. E rala, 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 rala coxa, rala coxa, rala. Gente, bota a música de fundo aí, peraí, que eu vou cantar. Nossa, solteiro não trai. Outra coisa, né? Que maravilhoso. Gostei. Agora ele tá fazendo a brincadeira aqui, que é o correio. Gente, peraí, que chegou aqui o de último aqui. Tainara, é com você, ela tá com o Preta Gil. Fique aqui. É, meu irmão, entretenimento. No palco, é anfitriã. Que loucura, né? Entendeu? Aí tem um namorado ali à distância, que vez ou outra quer me dar uns beijinhos. Oh, isso é a melhor parte. É. Quer dizer, todas as partes são boas. Quando a gente entra no palco, o público grita seu nome e vê isso aqui que você criou, um sonho seu que se tornou sonho de todos nós que estamos aqui. Isso é uma coisa que faz realmente a vida ter sentido. São atitudes como essa sua, que eu, graças a Deus, posso estar do lado, vivenciando, a cada ano ver o crescimento
do São João da Taia. Hoje eu passei pela cidade e ouvi você na cidade toda. Oh, meu Deus, eu quase chorei de tanta emoção. E a Preta, ela é muito humilde, ela não sabe o tamanho dela e como ela mexe com as pessoas, como ela ajuda. Tu é uma inspiração de pessoa que tem um coração gigante, que ajuda sem querer nada em troca. Então eu acho legal, são pessoas como tu que me inspiram. E a Preta tá aqui desde a primeira edição. Inclusive eu quero saber o que tu sentiu de evolução da primeira pra cá. Nossa, é impressionante, tudo. Eu acho que quando você começa um sonho, óbvio que no começo são aquelas pessoas da família que dão apoio, as marcas que são mais suas parceiras. E aí no primeiro ano você já mostrou a imensidão do projeto, porque fazer o bem não tem limites. E aí do ano seguinte, ano passado, a estrutura já era maravilhosa. E esse ano a estrutura está mais linda, com mais apoiadores, mais patrocinadores e mais público. Ingressos esgotados. Eu cheguei hoje na cidade, era todo mundo me pedindo convite. Eu desesperada, eu falava, eu não tenho, gente. Ano que vem vocês vêm. Mas isso é maravilhoso. Você tá de parabéns. Agora entra a Luísa Sonza, que também, Preta, é bem amiga sincera. E Preta, tu que sabe desse lance social, tu sabe como é difícil fazer um projeto desse tamanho. Tu também tem o projeto, o Bazar da Preta. Quantas edições tu já fez? Então, o Bazar da Preta acontece duas vezes no ano. Uma vez em São Paulo, que é agora em julho, com a renda toda revertida para a casa do Zezinho. E em dezembro, no Rio. Exatamente. Tosse Preta, minha musa inspiradora, sempre tá comigo, não me deixa na mão. Eu brinco aqui que é mais fácil eu não vir pra cá do que a Preta, entendeu? Eu falei ali. Eu ano que vem já tô aqui mais certo que o Boi, que a Índia, que enfim, que todos os personagens do folclore maranhense eu vou estar aqui também. Então, Preta, vou me despedir de ti aqui. Obrigada, mais um ano. E a gente vai cortar pro show da Luísa Sonza, que tá fazendo altos quadradinhos. Vou lá dançar, gente, que eu sou filha de Deus. Vou pra lá. Uma boa menina rebola assim, quica, quica assim, senta assim. Não me interessa o que pensam de mim. O que pensam de mim? Não deixem de dizer o que deve fazer. Só vai lembrar de mim. Mais alto! O jogo. Só vai lembrar de mim. Uma boa menina faz. Uma boa menina rebola assim, quica, quica assim, senta assim. Acha que eu não quero nada. Cuidado que eu tô preparada. O fogo tá discreto, controlado. Tu tá jogando bola com granada. Se quiser, vem primeiro pro meu mundo. Passa agora ou vai? Eu te ajudo, vai ficar sem ar. Se medo pro meu mundo, você quando vai ver fundo. Se não sabe, eu te ajudo, deixa eu te contar. Você! Eu sou pior do que você possa imaginar. Eu sou pior do que você possa imaginar. Sou pior. Eu tenho a língua afiada. Cada frase uma navalha. Sou mais quente que o Saara. Eu não tô nem aí. Porque cê pensa o que? Sigo subindo na escala de Santa. Se quiser, vem tremendo pro meu mundo. Vai
nosso coro vai bem fundo. Se não sabe, eu te ajudo. Vai ficar sem ar. Pior do que cê possa imaginar. Eu sou pior do que cê possa imaginar. Eu sou pior do que cê possa imaginar. Eu quero ouvir o grito de vocês, Maranhão! Obrigada. É o seguinte, eu lancei há pouco meu álbum. Oi. Chamado Pandora. Minha gente, Luísa Sonza arrasando no palco do São João da Thay. Minha filha, os cabelos, eu fico pensando no trabalho que esses cabelos dão. Vou fazer essa pergunta a ela um dia. Eu falo, minha filha. Gente, a gente tem mais de 14 mil pessoas assistindo a nossa live. Você tem noção? Mais de 15 mil, você tem noção. Quase 15 mil pessoas. Muito obrigada pelo carinho, por vocês estarem aqui com a gente nessa noite incrível do bem, né? Pra ajudar as pessoas, com um monte de gente bacana, com energia boa. Pois é, falando em energia boa, falando em gente bacana, gente bonita, que alegra a vida da gente. Eu estou com uma pessoa que eu amo acompanhar nos stories. E eu tenho certeza que você de casa sabe de que eu tô falando. Dona Gabriela Rica de Marré! Que prazer enorme estar aqui. Primeira vez, São João da Thay. Primeira vez que você tá aqui, tá gostando? Maranhão não, é terceira, mas o São João é a primeira vez. Tô amando, né? Festa incrível, muita energia incrível. Só gente linda. Agora sim, eu fico babando no look, nos looks que ela posta. Eu babo mesmo, eu fico assim, ó, me inspirando. Eu quero saber um pouquinho sobre o seu look de hoje. Então, amiga, o meu look, né? Eu coloquei a Chita. Que é eu também. Né? Tamo de Chita. Exatamente. A Chita, ela remete muito ao Nordeste, né? Tanto Maranhão, como Maceió também, Maceió Alagoas, que é a minha região. Então eu consegui alguma coisa assim que agregasse vários lugares ao mesmo tempo. E aí joguei uma trança pra dar aquele mais glamour fashion, no caso. Essa trança aí foi inspirada na Bruna? É, na verdade. Bruna Marquezine, Kylie Jenner, usaram essa trança, ó. Ok. Ela vai até em cima. Na hora que vai no banheiro tem que puxar pra não cair na privada, né? Tem que puxar aqui, ó. É, tá vendo a minha cara, vem, Maria. Ah, a gente pode... Ah, vou voltar então. Gente, vamos voltar com o show da Luísa Sonza. Já volto com a Gabi aqui também. Um pouquinho só. Pa, vem me deixar maluca na garupa. Na garupa. Vem me deixar maluca na garupa. Vem me deixar maluca na garupa. Vem me deixar maluca. Obrigada, gente. Pois é, volte, que a gente tá voltando aqui. Música nova de Luísa Sonza com Pabllo Vittar na garupa. Eu tô louca pra gravar já, pra dançar, que você sabe que lança uma música, eu já quero tá, ó, dançando junto. Agora eu vou fazer uma brincadeira com você, que gosta pouco de cachaça. Pouquinho, só que muito. Quase nada, né? Às vezes, né? Fim de semana e tal. Oh, gente, você não conhece essa mulher, não. Pois é, temos uma cachaça aqui. Muitas pessoas estão já procurando saber que cachaça é essa. Já quero saber que brincadeira é essa. Porque a cachaça chega e lacrimeja os olhos. Oh, meu Deus, essa que é boa. É boa? Então vamos lá. A nossa brincadeira é Eu Nunca. Só que quase não sai. Eu Nunca Junino. Gente, eu nunca... É lilás, combina com o look. Eu tô no chão, então vamos. Preparada? Preparadíssima. Eu nunca passei do limite bebendo quentão. Adoro essa! Tô no chão, é forte esse negócio, amiga. Pois acho é. Que é o quê? Não, eu tô falando sério, pô. Você acha que eu tô mentindo pra você? Meu Deus, amiga. Sério, eu tô quase cuspindo fogo aqui. Não cuspa não, pelo amor de Deus. Tô no chão. Vamos para a próxima. Eu nunca saí bem... Não, isso aqui ela tem marido. Eu não vou fazer essa pergunta que ela tem um marido. Meu filho, que tá aqui vestido igual a ela. Tá vestidinho igual a ela, viu? Eu nunca usei a quadrilha como pretexto para tirar uma casquinha do crush. É
Eu já tirei o crush ali, Marinho. Crush, vem cá, larga aí as cachaças, vem cá, crush, venha. Ele vai aparecer aqui pra dar um oi pra vocês, vocês verem o look, que eles andam combinadíssimos. Eu nunca recebi um correio elegante. Olha, eu já... Qual foi? Você tá casada há quanto tempo já? 16 anos apenas, amiga. Inclusive, nos conhecemos na internet. Olha, foi ele me mandando o correio elegante, então essa eu também não vou beber. Conheci ele no Mirk. Tu sabe o que é isso, não? O que é? O que é? Amiga, tu é novinha. Mirk era uma rede de bate-papo. Hoje tem Tinder, tem sei lá o quê. Na época era Mirk. E aí, casou? Tem um filho? Casei, tenho filho, 14 anos. Tô aqui, ó. Tá aqui. E ele acompanhando em tudo, acho massa. É. Então vamos pular as perguntas do Correio Elegante, porque já sabemos que já aconteceu. Eu nunca fiz promessa para Santo Antônio me arrumar alguém especial. Santo Antônio já arrumou alguém especial na sua vida. Mas fiz promessa, não vou mentir. Fez? Fiz. Você casou com quantos anos? Na verdade, assim, eu sou uma cebada, como é que diz aqui no Nordeste, né? Não casei não, amiga. Tô só junta mesmo. Hoje. Mas são 16 anos, não? É 16 anos amancebado. É muito ano, tem que já casar, juntar os trapos, meu filho, mesmo assim. Eu já sei que mora na mesma casa, mas botar um negocinho assim, porque também, né? Pelo amor de 16 anos aguentando vocês, deve ser uma miséria, viu? Amiga, vamos aqui então mais uma. Deixa eu procurar... Amiga, faz uma coisa difícil aí pro bebê. Uma coisa difícil pro seu bebê, mas você, minha amiga, você entendeu? É complicado. Eu nunca saí na rua e minha roupa rasgou. Oxi, eu sempre, amiga, pelo amor de Deus, última roda fiquei com a bunda de fora, inclusive, eu só percebi porque uma pessoa me avisou na rua, olha, sua calcinha tá aparecendo, aí ela não, é na bunda mesmo, rasgada, eu fiquei no chão, chocada. Aí você fez o quê? Aí minha amiga foi pra casa, né? Aquele close na bunda e foi pra casa. Ó, então vamos aqui pros bastidores que temos Lesha, um encontro maravilhoso de Lesha com Luísa Sonza. Vamos pra essa... Olha que linda que elas estão! Gente, elas estão lindas! Lesha vai entrar no palco já já. Eu queria ver o look da Lesha. Tem como abaixar um pouco mais a câmera aí, porque a mulher a gente gosta... Olha! Gente, ela tá arrasando demais. Tá linda, não tá, amiga? Brilho, tá linda. Ela não erra, né? E Luísa também maravilhosa. Toda trabalhada no colorido. São João, né? São João tem que ter cor. Pois é, passou. Foi um negócio aqui em cima da gente agora. Minha Maria. Ah, não, foi o som mesmo! É porque a gente gosta disso. A Lesha e a Luísa, gente, vão estar no programa agora no GNT Autênticas, a partir de agosto. Estreia em agosto, então já programa aí pra gente ver a vida dessas meninas. Eu tô super ansiosa pra ver a vida delas no Autênticas, um programa que vai ter no GNT agora em agosto. Nossa, eu também, já tô aqui. Quero saber como é que é esse bastidor, porque a gente conhece, assim, só as maravilhas, né? Mas atrás deve ser também uma correria louca. Amiga, é correria. E você mais do que ninguém também sabe. É correria, mas a gente gosta, né? A gente gosta, agora a gente gosta... do babado. Pois é, vou ficar aqui com o Gabi e vou colocar vocês com as imagens do palco. Beijo. Agora já é, ela já tá desapegada. Largou aquele encosto, não quer mais saber de nada. Cansada de sofrer, agora quer se libertar. Embrasa agora é a groove. A própria das próprias já disse pra parar de mar. Se me vem embrasando no paredão, só me deixa a mão, não existe. Se eles sabem, eu sei também. Eu posso ser do Betinho, Gabriel, Ronaldinho, de ninguém. Desapegada, só tá no mundão. Poucas ideias se for confusão. Só quer dançar, quer se acabar. Esse é gostoso com o papo na mão. Linda, mina, bela.
ela que muda a atmosfera, faz a sua passarela a cada canto desse mundo. Mundo, tudo, vai ser absurdo agora. E Alexa, eu quero ouvir. Ela quer jogar a bunda pro ar, deixar ela com as amigas. Ela quer jogar a bunda, deixar ela com as amigas. Quer zoar, Devagar, provocar. Embrasa, quer sentar. Devagar, provocar. Embrasa. Agora vai te provocar. Alexa vai te provocar. Agora vai te provocar. Alexa vai te provocar. Agora vai te provocar. Alexa vai te provocar. O bonde vai te provocar. A prova vai te provocar. Tem sapequinhas aqui hoje. Ai, sapequinha, moça, agora tem um gritora. Eu vou ter que ouvir vocês. Ela quer sentar, quer jogar a bunda pro ar. Gente, a gente já tá aqui metendo a coreografia. Estamos metendo a coreografia, né não? Na coreografia aqui, ó, só dançando. Alexandra e Carol sabem a coreografia que eu vi. Ah, eu soube, né? Que é o casal, é o casal Fit Dance. É o casal Fit Dance. Isso é verdade. Menina, essa é a primeira vez de você no São João da Thay? Sim. Primeira vez que a gente vem no Maranhão também. Primeira vez no Maranhão. Sim. Chocado. Tá gostando? Muito. Amei, né? A gente foi lá pros Lençóis Maranhenses. Amiga. Você tava também, você estava. Amiga. Eu voltei assado, né? De lá, mas foi maravilhoso. Já conheceram Maranhão com o pé direito. Com certeza. Isso? Várias fotos pelo lindas pro Instagram. Eu tô vendo foto de casal postando. Ai, com no Instagram. Com certeza, no pôr do sol. Incrível. Mas vocês foram namorando há quanto tempo? Ah, 7 meses. 8 meses, Caroline. Oito meses. Mano, que a gente fez 8 meses elas ontem, gravam ela data, não lembra. Elas gravam um dado de namoro. A gente fez 8 meses ontem. Eita! Agora me tira a dúvida. Vocês preferem o quê? Dançar quadrilha ou dançar rasta-pé, agarradinhas? Quadrilha. Eu prefiro rasta-pé. Eu gosto de quadrilha. Então eu você mais é romântica. Você mais é romântica. Mas vocês estão aí naquela fase ainda de paixão, aquela coisa que não se larga. Olha, tem Nara. É, a gente tá morando junto já, né? Tem as nossas cachorras, que são nossas filhinhas, né? Então é uma família grande já. A gente já briga bastante já. Mas e o look? Junto. O look? Deu pitaco no look uma com da certeza, outra? Com certeza, com certeza. Gostei do Mickey, gostei. A Carol antes ela botava estampa. Ah. Aí eu falei, vamos botar só uma estampa. Vamos escolher, amada, amiga, uma eu gosto de estampa. É muita estampa. Agora, gente. Gente, olha, eu tô chocada que Lessa tá ali na coreografia. Nossa, tá só você no... Você sabe essa chocado. Também? Chocado. Vamos acompanhar aqui o show, você. Porque o pessoal tá pedindo. Vamos dançar aqui, meninas. Obrigado pelo obrigada, carinho. Obrigada, vamos dançar. Vamos dançar, meter dança. Vai, Lessa. É hora de tirar. Tira o pé do chão. Vai. Faz barulho, São Luís. Lindos, eu tô muito feliz de estar com vocês aqui hoje. Quero que vocês curtam muito hoje à noite. Isso aqui tá sendo revertido pro bem. Tainara, que é minha amiga, levando ainda mais a cultura linda de vocês. Então eu quero que vocês curtam muito. Eu queria fazer uma perguntinha pra vocês. Vocês gostam de carnaval? Porque eu fiz uma música especialmente pro carnaval. Inclusive, a Preta me salvou no carnaval, está aqui. Porque eu fiquei sem trio, eu tava a pé no carnaval. E Preta me salvou. Preta foi uma luz na minha vida. E eu fiz uma música especialmente. Quem souber cantar comigo, a gente vai arrasar e tirar o pé do chão aqui. Fechado? Simbora! Eu quero ouvir! Olha que cá. Agora quer dar moral. Quer ciscar no meu quintal. Esse papo de casal. É! Agora é hora de sentar. Não é hora de parar. Chama as amigas pra cá. Tem sapequinha pra botar. Agora é hora de sentar. Não é hora de parar. Chama as amigas pra cá. Tem sapequinha pra botar. Ele tá vendo! Tático,
que cara de pau. Agora, agora quer dar virar. Quer ciscar no meu quintal. Esse papo de casal, só depois. Agora é hora de sentar, não é hora de parar. Chama as amigas pra cá, pra essa pequinha. Agora é hora de sentar, não é hora de parar. Chama as amigas pra cá, pra essa pequinha. Ele tá vendo, ele tá vendo. Nas festas agora, Rafael Zulu! Querida, valeu galera, prazer estar aqui com você, delícia poder, quando eu vi que era você eu falei, tô em casa, né? Ah, em casa? Claro! Pois é, eu quero saber, primeiro ponto, esse bigode é o quê? É um charme? É um personagem que você colocou? Você não tá com esse bigode? Digamos que o bigode seja um pouco de tudo, um pouco de charme, um pouco de trabalho. Verdade, já é a composição para um filme que eu vou começar a fazer agora a partir do mês que vem. O Melhor Verão das Nossas Vidas, um filme adolescente muito legal. E aí eu sou pai de uma adolescente. Eu pensei, preciso envelhecer um pouquinho. Na real, quando começam a escalar a gente para ser pai é porque a gente tá ficando velho. Ah não, filho. Tô ficando. Quantos anos já? 36. É, ainda vai ficando velho. Vai lá para depois dos 50. Pois é, e aí o bigode é exatamente para compor melhor esse personagem. Pois é, então acertei, já fui direto já. Primeira vez aqui no São João da Tai? Primeira vez no São João da Tai, assim, impressionado, porque de fato eu não tinha noção da grandiosidade disso. Óbvio que eu sou um cara que eu tenho vindo muito aqui pro Maranhão, porque eu tô amarrando alguns projetos aqui bem legais. Sei do tamanho da Tai, eu sei que ela é gigante, mas eu não tinha noção que o São João dela era enorme. Quando eu entrei aqui eu falei, oi? E o mais bacana é que ajuda muitas pessoas, né? Esse ano eles estão ajudando a Unicef. É isso, eu acho que o barato de tudo é isso pra mim. Quando me veio o convite e eu soube exatamente o que a partir desse convite e o que ela fazia, eu falei, puta, vale a pena, eu acho que não faz sentido eu não ir. E tô aqui com esse intuito de poder emprestar um pouquinho da gente pra ajudar esse tanto de gente. Que bom. Agora sim, pelo que eu conheço, doutor Rafael, né? Eu sei que tem um intuito também aqui, talvez de mandar um correio elegante para uma crush, né? Não sair desacompanhado deste São João. Não é mesmo? É mesmo, mas que não vai ser o caso. Não tem nenhuma crush assim que você queira mandar um correio elegante? Não. Não, tá certo. Tá compromissado. Não, também não. Mas... Tá na paz. Eu tô aí. Tá, então vamos. Você quer. Vamos fazer o quê? Vou. Pronto, então você vai me ajudar. Se você não quer mandar pra ninguém o correio elegante, nós iremos ler. Nós estamos aqui com a hashtag chamada Amor Junino. Amor Junino? Amor Junino. Nós estamos lendo esses correios aqui, ó.
Vanessa mandou, há 13 anos ralando o bucho nas festas juninas. Te amo, Natanael, ou seja, o parceiro dela. Não entendi. Júlia tá mandando, Paulo Queiroz, pra você os beijos são todos de graça. Josi, Luísa e Júnior, minha família, meus amores de São João e pra vida toda. Como é o nome desse aí? Edson, eu e meu crush Angélica, amor junino, assistindo São João da Thay no GNT. Ai, que delícia. Lene, Alex, você vai ser papai. Menina, te amo, amor da minha vida. Gente, que massa. Maria Luísa, amor junino, meu marido, que eu tanto amo, que eu amo tanto. 11 anos juntos, dia 25 agora, te amo. Declarações. Cláudia, é isso? Cláudia, São João da Thay no GNT, menino, não sei nem falar esse negócio, Getame, negócio assim, meu amor Marcos, Getame, meu amor Marcos Vitor do Maranhão para Paris, na França, é muita chiqueza, viu gente, é muita chiqueza. Pois é, algumas mensagens pra gente poder aproximar mais a galera. Bacana. Vou fazer uma tag com você, posso? Por favor, tô aqui. Pronto, a tag que eu vou fazer com o Rafael é, se eu fosse... Se eu fosse um santo de festa junina, eu seria o? Santo Antônio. Por quê? Ah, porque o Santo Antônio é um cara que, de fato, as pessoas têm uma crença muito grande nele. E ele, de fato, ajuda e resolve a vida de muita gente encalhada. Dá na hora, então, da gente fazer. Santo Antônio, ajuda nós aqui. Se eu fosse um correio elegante, eu gostaria de ser entregue para... Pode ser alguém que você admire. Ah, Alicia Keys. Adoro! Você escolher, viu? Maravilhoso. Vou fazer a última pergunta para a gente passar para os nossos amigos John Drops e Vivian. Uhum. Se eu fosse um padre da quadrilha, eu casaria, quem você casaria? A Beyoncé comigo. Ah, maravilhoso! Amei, eu também casaria com ela, viu gente? Fácil, pô. Fácil. Rafa, obrigada, viu? Obrigadão mesmo. E a minha pergunta é, como você tá aguentando ouvir essa música sem dançar aqui? Não sei, porque eu tô aqui me batendo toda assim, ó. É só porque eu amo muito fazer isso aqui também, viu? John Drops e Vivian, com vocês. Olha, Rafael Zulu quer casar com Beyoncé e eu casaria com Luci Alves tranquilamente. Vivian. Casemos os três, então. Casamos, vamos vocês, casar. Vocês, aqui agora me tira a dúvida aqui. Por que eu tô toda amarrada, tô assim, ela tá amarrada e tá gostosa? Meu amor, vou lhe soltar, então. Eu tô chocado com o look dela, Mortal Kombat, mas tá bonita. Ei, agora gostosa. Eu aqui... É pra poucas a cara no sol, né, John? Lucy, me conta a inspiração desse look. Então, nem eu sei. Assim, eu gosto de cor, né, Vivian? Aí eu pensei, cor, São João... Tudo a ver. Aí me perguntaram, e eu disse, bicho, eu não sei, eu tava brincando, eu não fui pra premiere do Toy Story. Eu disse, eu tô de minhoca do Toy Story. E esse look aqui foi proposital pro show de hoje que você fez? É, eu vim alegre. Vim. Vai fazer mais linda. Shiny. Aí bota a imagem do show aí que ela acabou de fazer. Ai, tem, quero ver. Tem imagem do show, produção. Olha, Beyoncé brasileira. Olha ela, Brasil. Gostei. Ô, Lu, você também tá aqui. Trabalhando na coreografia. Você também é veterana no São João da Thay, que você vê que a parceria de vocês é grande, essa amizade de vocês é linda. Ela adora você, é amizade sincera. Mas me fala, qual é a importância de você participar desse São João? Cara, primeiro que eu amo São João. Pra mim, o São João é a festa mais completa que a gente tem no Nordeste. Aí, Tainara, amo. Porque Tainara é verdadeira, né, bicho? É coração, assim. Aí, eu amo o Bruno. Que é um empresário, ai, que é paraibano, é meu conterrâneo. Tio. E assim, eles me convidaram pro primeiro, quando o projeto tava começando. A gente tava lá capinando a roça. Exatamente. A gente tava lá desde o que início. Que evolução, né, a Lucy? Gente tá junto. Aí a gente vê, nossa, o projeto crescendo, galera aderindo, assim. Você vê, o projeto tá crescendo cada vez mais. E é um projeto que a gente não se diverte, não só se diverte. Olha o cabelo que ela soltou agora. Joga cabelo. Mas a gente ajuda muita gente, né? Ai, muita criança. Lindo. Então. Tô muito feliz. Minha irmã, tamo junto. E você vem de corpo e alma e sanfona, né? Porque eu sei, eu acho que foi no primeiro ou no segundo ano que você arrasou com a sanfona. Eu fiz uma campanha com sanfona, gente. Contei pra Luci. Que isso? A verde, como, né, que pesa, viu? Tem que valorizar muito essa mulher forte que Luci é. Mulher, a gente é nordestina. Aí eu falei, é até redundante dizer que mulher nordestina é forte, né? A gente é nordestina, ponto. Então a gente carrega sanfona. Aqui, moleque. A gente não deita pra nada, meu povo. Tamo aqui com sanfona e pra mim é assim, é uma parte do meu corpo já. O povo, eu chego no supermercado e o povo,
cadê a sanfona? Eu disse, amor, eu vim fazer compras. Amiga, mas assim como você carrega o peso de a sanfona, a gente vai agora pro bastidor, que tem uma pessoa que tá carregando o pop brasileiro nas costas. Não, e carrega também o quadril. E o quadril. Vai, Lécia, cadê Lécia? Eu já estou aqui ao vivaça, maravilhosa, toda suadinha. Estou aqui, meus amores. Vou invadir agora o camarim da diva maravilhosa. Tomei até um choque aqui agora, Brasil. Vamos entrar aqui. Ó, a gente vai ver o terceiro look da Tainá. Exclusivamente. Vamos entrando aqui, vamos invadir. Tô invadindo, hein? Amiga, virei repórter nessa parada. Ai, mentira! De Toy Story. Vamos conversar. Eu tô toda suada, eu acabei de sair do palco. Vamos conversar. Não, vem cá. Tu viu a loucura que foi isso aqui? Sem humildade, tu imaginava, tu já sabia. Que o povo do Maranhão é quente, eu já sabia, mas que era fervendo, não. Agora eu vi, eu tô apaixonada, não quero nem me embora. Como é que faz que eu tenho show amanhã? Gente, eu tô muito feliz, Lécia, sério. Poxa, obrigada por ter vindo. Não é papinha assim de live, não. Cara, o povo animou. Eu tava aqui atacada, trocando de roupa, querendo quicar lá no palco. Então, obrigada pra tu ver, os maranhenses te amam. E eu amo os maranhenses, meu amor, porque eu vou te falar uma coisa, como é que não ama a Tainara hoje? Me diz aqui, me conta aqui pra mim. E vem cá, eu quero saber desse seu look, que tá exclusivo aqui pra gente agora. Então, a gente amanhã vai estrear a Toy Story 4. Sim. E aí eu tô vestida de Bonnie, que a gente vai fazer uma quadrilha inspirada no Toy Story 4. Ah, mentira. É. Amiga, fica em pé aí, dá uma rodadinha aí pra gente, mostra o teu glúteo. Sai, ainda falta o tênis. Ainda tá incompleto. Tô desaplaudida. Ei, falando de estreia, eu quero saber de autêntica, você tá aí. Ih, gente, meu novo programa. Ai, eu tô me achando, na verdade, é um programa meu, da Luísa Sonza, da Pablo e da Lelê, que estamos estreando aqui no GNT, bem maravilhosas, bem divas. Vai contar tudo sobre a nossa carreira, vai ser incrível. Luísa cantou ainda agora aqui também, botou tudo pra ferver. Aquela. Ferver. Em agosto vai ser a estreia. A gente tá bem feliz e bem animado. O que você tá achando de tudo isso aqui, meu amor? A gente tem muita gente lá fora e tem gente entrando, meu amor. Vai suportar isso aqui? Vai ter que suportar. São mais de 5 mil pessoas. Eu tô muito feliz. A gente conseguiu esgotar os ingressos hoje de manhã bem cedo. E aí o pessoal chegou cedo. Tá todo mundo empolgado com todas as atrações. Então isso pra mim eu fico eufórica. E tanta live, o pessoal tá acompanhando muito. Eu tava assistindo aqui. Então, assim, aquela sensação de que o evento cresceu, que a gente tá sabendo mais, né, tem o know-how, sabe fazer acontecer. Então, GNT, obrigada, viu? A transmissão aqui tá babado. Tá babado. E posso contar uma coisa que hoje eu tava me arrumando, os maquiadores vieram conversar comigo. Falaram assim, nossa, é muito legal o São João da Thay, porque ele resgatou ainda mais a cultura. Tinham lugares, parece que tem algum museu aqui, que era sempre decorado. Chegava São João, era decorado e fazia anos que o pessoal já tinha esquecido, já tinha deixado de decorar. E com essa vinda do São João da Thay, com essa, sabe, floresceu de novo no coração dos maranhenses, ainda mais que já existe esse encanto que é o São João. Então, você é uma grande responsável disso. Eles me falaram isso e eu percebi, gente, a cidade está parada. É o evento do dia, assim. As pessoas realmente, galera de fora vindo pra cá, isso é lindo. Isso é um resgate de cultura e é muito alegria. Eu tô vendo gente de tudo que é canto aqui. É, mãe, o importante elemento, assim, do evento bom é tu chegar na porta do teu evento e ter um monte de cambista. Eu achei, assim, fuleiragem, né? Venderem mais caro porque era pra ser pra doação pro Unicef, mas eu achei, gente, o evento tá gigante. Assim, os carros entrando pra estacionar, os cambistas, assim. Como é? Imaginou isso? Aí eu até esqueci, eles tocando assim no carro pra vender ingresso. Eu nunca imaginei, até evento mesmo com cara de evento, quando eu frequentava e tal, e hoje de repente. Mas tá, isso aqui tá maior que muito evento que eu já fiz, viu? É o Rock in Rio, mas, irmã, respeita. É o Rock in Rio do Maranhão, meu amor! Eu acho que é o Lollapalooza, eu sempre brinco, é o Criança Esperança do Maranhão, várias atrações, e eu sou o Didi. Só que eu sou o Didi pobre, eu não entro na nave, eu não entro voando, eu entro andando. Mas entra cheia de amor pra dar, cheia de alegria pra dar. E a gente tá aqui mesmo pra mostrar isso, pra mostrar essa diversidade, pra abraçar as causas, porque, gente, é muito importante. A gente tem uma cultura muito bonita no nosso país. E eu tô muito feliz de estar aqui, vai dizer o camarim. Vem cá, eu quero ver curiosidades aqui dentro do camarim dela. Temos bebidas alcoólicas aqui? Não tem? Esconde as calcinhas. Ih, gente, só tem água de coco aqui, gente. Eu vou dar um spoiler, só porque a Alexa é maravilhosa. Um spoiler aqui de look. Minha irmã, pra eu ter usado com vocês no bloco das divas do pop. Cadê? Eu tô por baixo com um colã todo brilhoso, que é degradê. Ele começa vermelho aqui, termina laranja. Aí tem essa bomba e uma bota vermelha bem aqui, o cabelo na prancha. É isso.
Eu tô muito diva. Eu só não canto, mas sou uma diva pop no dia do São João da Thay. Meu amor, ela é uma diva pop, ela é tudo que ela quiser. E vou aproveitar pra chamar outra diva nossa aqui. Minha amiga maravilhosa. Amiga, agora é com você, Lauren Prata. Ai, que delícia, gente. Que delícia. Eu queria estar aí pra dar um abraço. Tô um pouquinho longe, mas depois a gente vai se abraçar, matar essa saudade, porque eu só amo de paixão o trabalho da Alexa. O trabalho tá, eu vejo direto aqui, né? Hoje a gente passou o dia juntinhas, mas Alexa fez um showzaço já aqui no São João da Thay. E agora eu tô com um casal que eu conheci ano passado. Quem nos juntou foi o São João da Thay. E eles já acompanham o São João da Thay há 3 anos já, a terceira edição. Terceira Vocês edição. Estão com a Thay desde o início, né? Desde o início. A gente conheceu a Thay quando ela tinha 10 mil seguidores. E foi assim, Paulo falou assim, Fran, você tem que ver essa menina Tainara. Aí eu falei, meu Deus, mas que Tainara? E aí a gente começou a contar pros amigos e ficar cada vez mais encantado com o trabalho dela, com o entretenimento, né? Porque a Thay é puro entretenimento até hoje, acho que nunca vai ser outra coisa. E enfim, a gente se apaixonou por ela. Pois é, e eu tava aqui conversando com eles, eu tenho uma curiosidade. Ó, o Paulo e a Fran, eles têm um canal no YouTube e o Instagram deles é Casal Zeferino. Eu quero entender, Capitão Zeferino, eu quero entender o porquê que esse nome. O nome é porque é o nome da rua que eu nasci e fui criado. A ideia do blog no começo era eu fotografar pessoas nas ruas. E aí depois migrou e a gente foi ficando conhecido e aí mudou o formato, mas é o nome de uma rua de Niterói, que a gente mora lá, e é um nome brasileiro que causa um estranhamento no começo e que as pessoas falam, ué, mas por quê? Causa exatamente essa sua pergunta. Pois é. Ah, ó, eu tô com um casal aqui e casal você sabe, né? Eu tô com esse casal aqui, vai ter um casal agora lá no palco, porque vai rolar aquele beijo que a gente prometeu pra vocês nos bastidores. Eu quero ver esse beijão, pelo amor de Deus. Rola logo. Ao vivo. É agora que ele não me escapa. O namoro à distância é bom, porque quando se encontra, essa faísca saindo, esse fogo no olhar, o fogo da paixão e tal, a mão naquilo, aquilo na mão. E paquera. E aí, você vem sempre aqui? Olha, tu sabe quantas pessoas tem agora ao vivo, não, dando biscoito aqui pra esse beijo? 16 mil. É mesmo? Eu tô com vergonha aqui. Gente, vocês aí, fechem os olhos. É. Fechem os olhos, ninguém pode olhar. É, porque a galera aqui nunca viu um beijo. Ai, que vergonha. Não, conquista, conversa primeiro. Ei, tu quer? Não, tu que tem que me conquistar, não, pô. Não, pô, tu que me conquista. Não, pô, e o empoderamento feminino, onde fica nisso? Bora, cadê? Valeu, GNT! Agora tem que parar de filmar, que a gente vai continuar ali. Vamos. Batom é bom, hein? É Maybelline. Eu falei que ia ter beijo. Teve o beijo, teve que vai ter que limpar esse batom aí. Eu também tô de batom vermelho, mas tô trabalhando, viu? Agora tá o outro com a cara toda vermelha. A outra com o batom todo manchado, mas rolou o beijo que a gente queria, né, gente? A gente tava aqui acompanhando a live, querendo um beijão. Tô com um casal, continuo com esse casal maravilhoso. Vai ter mais imagens. Meu Deus, vou botar em câmera lenta, replay desse beijo. Tainara saiu muito rápido. Tainara, eu acho que deveria ser uma hashtag, repete o beijo, porque Tainara saiu do beijo muito rápido, não foi? Foi. Foi, deu uma fugida. O Gustavo é tímido. O Gustavo é tímido, mas ela não é tímida não. E ela deveria ter beijado mais, gente. 16 mil pessoas aqui com a gente, era pra ter um beijão, né não? Tinha que ter agarrado ele e continuado. Continuado, a gente teria que tirar a câmera porque tava demorando muito, Tainara. Pelo amor de Deus, tem que ajudar a gente também. Mas que bom, celebrou amor, mostrou, cumpriu com a promessa aqui. A gente cumpriu com a promessa, a gente fez aqui um botamos assim, ó, quando completar 100% aqui, vocês utilizam a nossa hashtag, vai ter o beijão do casal. Isso aí. E eu nunca tinha visto um beijão dos dois. Também não. Não é? Primeira vez aí pelo GNT, só o GNT, né, gente? Então já dá um like nesse vídeo, já compartilha essa live no Facebook, onde vocês quiserem, pra gente bombar ainda mais. Eu quero vários vídeos salvos desse em câmera lenta, em tudo que vocês imaginarem, memes rolando, hashtag vários e posts no Instagram e tudo, pra gente poder me botar assim, ó, pra ninguém esquecer desse beijo. Combinado? Vou voltar com vocês com a nossa tag de casal. Bora. Preparados? Preparados. Pois é, vou perguntar para você primeiro qual a parte do corpo que ela mais gosta em você. Não vale falar, Fran. Eu acho, do meu corpo, eu acho que o sorriso. Acertou? Sorriso. Gosto. Não, eu senti firmeza, não. Não.
Não, senti firmeza. Aham, um sorriso. Na verdade, pode ser meio clichê, mas é porque eu nunca pensei sobre isso. Eu não sei, eu acho que é um rosto. Eu não sei. Eu acho que é um rosto. É um. É mais isso. É um conjunto, o rosto, né? É o mais entendi. O rosto, o que é que ele é mais gosto de você? É um rosto. O rosto, tudo, o olho, com o nariz, com a boca. Comer, então, a história do corpo é mais rosto. A gente gosta de comer muito, encher o rosto. Eu também gosto, viu? A gente até ganhou aqui a hashtag. A gente até ganhou a hashtag aqui. A gente fez uma hashtag aqui. Sair da festa de bucho cheio ou com crush garantido. Ganhamos do bucho cheio. Óbvio. Bucho cheio, com certeza. Não é? Óbvio. Pois é. A gente tá tendo outra hashtag aí, viu, gente? Dançar até cansar ou beber até cair. Essa aí eu quero saber, ó. Beber até cair. Gente, vocês estão muito Lorena hoje. Beber até cair tá com 13%. E dançar até cansar tá com 87%. É por isso que eu amo vocês, gente. 87% de dança. É isso aí, porque eu amo, né? Acho que estão puxando um pouco de sardinha pro meu lado, mas tamo junto. Vamos lá. Qual é a viagem dos sonhos dela? Viagem dos sonhos dela? Eu acho que é Peru. É Peru, porque a outra era Paris e a gente já realizou esse sonho. Graças a Deus. Pelo menos uma já foi no gasto. Vamos aqui para a última para você. O que ela não come de jeito nenhum? O que ela não come de jeito nenhum? A Fran come de tudo. É tipo eu. Essa pessoa come de tudo. Antigamente eu não comia cebola. Mas hoje em dia eu como. É, porque sem miséria, né? Se fosse ao contrário essa pergunta, ela ia saber responder. Verdade. O que ele não come. Qual é que ele não come? Frutos do mar, camarão, uma coisa que ele não ama. Assim, ou então coisas tipo assim, peixada, com molho, ele eu não amo. Come. É o que eu mais amo, gente. Muquequinha baiana, delícia. Mas eu consegui fazer ele comer um peixe com banana lá no Rio, que ele raspou a panela. Aí eu acho que assim, não gostar dele é meio fajuto. Entendi. Vamos apresentar mais coisa pra ele, né? Agora pra você. Qual é a série, filme preferido dele? Bates Motel. Paulo não gosta de série, mas ele devorou Bates Motel, pra você ter uma ideia. O último episódio ele ficou segurando pra assistir por uma semana. Eu falei assim, mas por que isso? Vamos assistir logo, eu quero saber o final. Ele, não, porque depois vai acabar e eu vou fazer o quê? Eu falei, gente, a louca da série sou eu. Assistam. Assistam. Vai aí agora pra vocês, assistam, não deixem de assistir. Agora eu vou chamar. John Drops e Vivian, obrigada, gente, por passar o tempo com a gente aqui. E aí? Gente, rapidinho aqui. Ai, olha o close. Antes de começar a palhaçada dessa conversa com o Renner, que já é uma palhaça. Eu vou dar uma fugidinha. Vai ser conversa séria ou vai ser conversa? Não, amiga. Eu vou ter que dar uma saidinha agora. Porque a audiência tá subindo. Quem manda é a audiência. Eles querem entrevista com Milady. Então eu tô correndo lá no backstage. Milady, cadê você, mano? Gente, corre. Vai lá, Milady. Vai, Milady. Tem que trazer Milady pro próprio GNT, pro nosso Instagram. Ele vai buscar a Milady pra cá? Ele vai buscar. Na verdade, ele vai se deslocar. Porque se Milady não vem até aqui, a gente vai até Milady. Vão atrás de Milady, gente. Agora, gente, Renner Souza, todo trabalhado no quadriculado. No nosso Chitacast. Ah, gente, que é ritmo de São João. Mas o São João daqui, as roupas é do boi, né? É colorido, né? Você é colorido, não tem muito xadrez. Meu amor, você tá se sentindo bem? Isso que importa. Maravilhoso, já dancei lá no palco. Eu vi. Com Gretchen, com a Preta Gil. Luiz Assunto, tem muita gente. Ai, tô tudo bacana. Muita gente legal. Agora deixa eu te perguntar. Aqui no Maranhão, você que é nordestino, o que você mais gosta aqui do São João do Maranhão? Porque a gente sabe que é um São João muito peculiar, do Buma Meu Boi, né? Com comidas típicas diferentes. O que você mais gosta? Você gosta dessa parte da folia ou você prefere ficar na barraquinha comendo? Amiga, a folia é bom, mas eu posso falar uma coisa, a gente fica lá. Você que é do norte, eu sou do nordestino, mas a gente fica lá em São Paulo. A gente quer comer tudo, gente. Tudo que tiver milho a gente quer. Entendi. Agora vou te perguntar. Você já aprendeu a dançar alguma, meu boi? Menina, não sei dançar nada, que eu não sou de coordenada. Eu vou te ensinar. Forma aqui nos nossos pezinhos, eu vou te ensinar. Peraí. Ó, coloca a direita pra frente, aí direita. Aí volta pra trás. Esquerda. Ah, não. Volta pra trás. Aí direita. Aí você começa a mexer, entendeu? Esquerda. Volta pra trás. Esse é o Buma Meu Boi, minha gente. Ai, tô aprendendo! São João da Tai. São João da Tai é justamente pra gente enaltecer a cultura do Maranhão, né? Inclusive, ó, tá tocando lá no palco o Buma Meu Boi. Olha o Buma, só. Olha lá, ó. Gente, então, olha! Que delícia! Renê, a gente fica daqui.
aqui dançando e a galera vai curtir agora o Buma Meu Boi. Pode ser? Pode ser, galera. Curtam aí o Buma Meu Boi. Foi um prazer estar aqui com vocês. Obrigada. No GNT. E também do São João da Thay, que é lindo, que a gente tá ajudando o Unicef. E curta aí, Buma Meu Boi. Obrigada, Renê. Beijo! Olha no céu que plasmastes e o formastes o dedo de artista. Todo o universo canta em silêncio proclama. Valeu, você criador. A sabedoria fez, o amor de Deus, ela criou imagem. E toda ela realidade se manifesta no esplendor da criação. E no sopro de Deus a vida se fez uma imagem, a meu acervo. Por isso é tão bom viver sem medo de ser feliz. As criaturas a vida é breve, é frágil, mas eternizadora. Quando se vive o reino de Deus dentro do coração, por isso a sua majestade, o boi que morreu, como cidade pequena, vamos tentar para o mundo que se move. Os filósofos de Atenas, pois tudo que o universo contém foi o Deus invisível que criou. Sua criação, que a seu filho Jesus um dia o mundo enviou. Por isso devemos amar o mundo, ser os seus ismos e os seus ídolos. E o amarmos com o amor de Deus, pois dele vivemos, somos, existimos. Por isso devemos amar o mundo, são os seus ismos e os seus ídolos. E o amarmos com o amor de Deus, pois dele vivemos, somos, existimos. Devemos amar o mundo, não com seus ismos, não com seus ídolos, mas o amarmos com o amor de Deus. Hey! E esse amor de Deus dedicado à sua criação aspergiu esse amor nos povos, nas nações e na tribo. Um grito na terra ecoou, no coração da floresta, chamando a grande nação. Um grito forte ecoou no norte cheio de emoção, para defender esta terra, este pedaço de chão. Gente, o Brasil pediu, ela tá aqui, Milady Mihaide. Mulher, de onde veio o seu Mihaide? Mihaile. Mihaile, é sobrenome? É, não, é um nome. Minha mãe sempre teve um sonho, a minha mãe e meu pai de ter uma filha. Esse nome já foi escolhido desde o meu primeiro irmãozinho. E ela é assim, ela é bem... Ela tem umas inspirações meio loucas, viu, João? Você é de Fortaleza ou você mora em Fortaleza? Eu sou maranhense. Maranhense, ai, por isso que tá de Índia. Eu sou natural de Imperatriz. E é por isso que eu vim tão empolgada pra esse São João. Mas vem cá, então, mas você passa a maior parte da vida em Fortaleza. Qual é a diferença que você vê do São João de São João e do Maranhão pra Fortaleza? Ó, eu acredito que a grande diferença é realmente essa cultura do boi, que não existe em lugar nenhum do mundo. Nós temos uma cultura rica, tanto de gastronomia, tanto de essas cores, essa alegria, é totalmente diferente do que você vê em outras cidades. Eu tô passando, dá uma volta aí, mulher da Barão, só queria ter o cu dela. Olha isso, ai, desculpa, falei alto, mas olha isso aqui. Qual é o nome da sua índia? Tem nome a sua índia? Não, não tem, eu sou a índia Milady mesmo. Ai, vou inventar o nome de guerra. Ai, gente, comenta aí, hashtag São João da Thay no GNT, qual o nome da índia que seria Milady Mihaile? Acertei. Agora você é do YouTube, você é ligada no YouTube, tem canal, tem pra ter canal no YouTube? Hoje eu trabalho diretamente com atendimento de empreendedorismo com empresas de moda e trabalho diretamente com Instagram. Tudo que vai pro meu canal do YouTube é só uma
replicação, por exemplo, o nosso vídeo hoje, eu vou pegar o nosso vídeo e jogar no YouTube. Portfólio. Exato. Arrasou, media kit dela. Primeiramente, ó, eu quero fazer uma tag com você de isso ou aquilo, que é até uma tag que dá audiência no YouTube e você tá subindo audiência. Agora eu quero te falar, essa roupa aqui é especial, você vai se apresentar hoje, veio pra dar close, dá pra comer coxinha com esse batom? Dá não. Olha o batom como tá. Deixa eu fazer só uma tag rapidinha aqui. Paçoca ou pé de moleque? Paçoca. É, pamonha ou milho verde? Milho verde. Eu odeio milho verde, que não dá, porque pra sair é mó difícil, viu? É correr elegante ou beijo roubado? Beijo roubado. Você mandaria algum... Fala assim, uma cantada que alguém você daria pra alguém no São João. Tem que ser cantada clichê. Ai, Jesus. Nossa, eu sou péssima, me ajuda, vai. Eu gosto muito daquele, saudade de que a gente não viveu. Eu acho que é clichê, mas você pega. Saudade do que a gente não viveu é nova. Eu quero uma bem junina. Saudade da minha pamonha. Ai, que saudade da sua pamonha. Ai, que delícia. Quer experimentar? Que delícia. Não, amiga, eu sou vegana. Mi, obrigado. Manda um beijo pro seu público. Amores, vocês são incríveis. Até o próximo ano, né? Até o próximo ano. E vamos mandar pra Lorena, que ela tá lá, Lorena. Lorena, sua linda, maravilhosa. Um beijo pra você. Obrigada pelo carinho pra todos vocês. Ó quem fala, né, gente? Maravilhosa é ela, com certeza, arrasando tudo, parando o São João da Tarde. E eu estou com outra pessoa aqui que eu amo de paixão. Ao senhor, menina, essa mulher, as melhores ações que existe. Ela que faz telizaga, agora eu vou dançar. Agora é ao vivo. Você vai... Olha, você vai ter que narrar o negócio direito, viu? Repare. Vai, Lauren, vai! Se abriu, ciscou, sambou, vai, e tele, e zaga, desviou, desviou, tele, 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 zaga, abre, fecha, quebra, vai, sobe e desce, ficou, pagou, de doida, agachou, tá transtornada, vai, vai, desce, desce, jogada de cabelo duro e foi. Mulher, como é que começou essa história toda de narrar, de fazer esses vídeos, porque eu me acabo de rir. Então, eu larguei a faculdade de engenharia e embalei nessa loucura. Vi uma pessoa dançando, um menino dançando, e vi a vontade de botar uma voz. E aí deu certo, eu postei o vídeo, depois me mandaram outro vídeo, eu postei e bombou. Foi no segundo vídeo então que bombou? No segundo vídeo bombou. Aí eu disse, não, eu tenho que largar realmente a faculdade de engenharia, tenho que viver isso, e aqui tô eu. E aí, tá aqui no São João da Tarde, no Maranhão. Primeira vez que sou no Maranhão? É, primeira vez que eu participei do São João da Tarde. Tô amando, viu? Você é de onde? Qual lugar? Eu sou de Recife, estado de Pernambuco. Sou de Recife. Recife, amo de paixão. Eu tava lá, tomei uma chuva esses dias, minha filha. Eu não consegui sair da cidade. Ei, Recife te ama, viu? Eu amo vocês também, galera de Pernambuco que tá aí assistindo a gente. Muito obrigada pelo carinho sempre. Vai comer muito? Ei, já comi um bocado ali. Vai beber muito? Já bebi também um bocado, tô bebendo mais ali. Precisa de crush ou já tá com crush? Precisa de quê? De crush. Não, já tem. Já tem, já tá aquietado o facho já. Já tá com o facho aquietado, tudo certo. Obrigada, meu amor, por você ter vindo. Tá rolando no palco agora. Eu participei disso ano passado. O quê? Eu participei disso, eu vim fantasia. Eu vim igual a Milady ano passado pra dançar. Cadê o vídeo pra narrar? Cadê esse vídeo pra narrar? Você vai narrar? Cadê? Tô devendo, né, gente? Vou trazer, vou procurar. Olha que lindo as meninas. Olha que lindo. Gente, é muito lindo. É um capricho. É cada detalhe. Cada detalhe, muito. As pedras. Olha isso. A Milady já tá no palco. Eu quero ver ela dançando. Eu quero ver se ela vai se bananar igual eu me bananei no passado. Que eu só faltei pisar no pé dos outros. Milady, cadê tu que o Brasil quer te ver, mulher? Tá no fundo? Ela vai entrar, minha gente. Ai, que lindas. Olha ela aí na frentona. Arrasando.
E ela se joga mesmo, olha que massa. Ah, apresentando a Mi. Oi, Luiz. Eu sou Vileide Mihaili, natural de Imperatriz. Estou extremamente emocionada, arrepiada e grata. Obrigada, Tainara, pelo convite lindo de vivenciar algo tão emocionante aqui em São Luís com vocês. Esse é o nosso Maranhão, um aplauso pra vocês. Agora você, meu outro amor. Boa noite, São Luís! Gente, vocês não têm noção da emoção que eu estou sentindo agora. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus, a Tainara pelo convite. Eu sou natural do Piauí e vivo no Nordeste! Mas as guerreiras não fogem da luta, com fé no pai Tupã. Elas mantêm a disputa, com arco e flecha, com a capa na mão, luta com emoção. Guerreiras fortes, guerreiras sábias, guerreiras irmãs, obrigado por quem lutou, defendendo as maravilhas desse torrão. Guerreira forte, guerreira forte, guerreira irmã, do meu Maranhão. Oh, lê, lê, para o encanto de todos, lá vai meu boi! Senhor meu Deus, nos envia a pescar as almas sedentas, tortuadas e maracás. Pescar em águas profundas da alma e do coração, levando a alegria dos festejos do Maranhão. Senhor meu Deus, Senhor meu Deus, nos envia a pescar as almas sedentas, tortuadas. Pesca em águas profundas da alma e do coração, levando alegria nos festejos do Maranhão. E o nosso canto vem levar amor aos corações, como o clamor no deserto do querido São João. E o nosso boi movido pela fé Julia Selva, o mal do meu caminho. Lá vai meu boi, pela fé conduzindo, pregando Deus, o desconhecido, porque Deus é amor, só nele existimos. Lá vai meu boi, em Deus vivemos, em sua graça, nela nos movemos. Sai da frente contrário, contra o mal do meu caminho. Sai, sai contrário. Lá vai meu boi, pela fé conduzindo, pregando Deus, porque Deus é amor, só nele existimos. Vai! Pumba Boi de Morros, ao vivo! De Maranhão para o mundo! Oi, gente! Tamo ao vivo agora, sim, vem. Amiga, vem, vem, vem. E aí, como foi lá transmitir esse evento pelo seu ponto de vista? Eu tava com saudade de vocês. Vem, amiga. Agora cadê Vi? Ai, vem cá.
vem cá, vamos invadir aqui o camarim da Tainara. Vem, Lore, vamos, vamos. A gente vai se despedir aqui, ó. Bom de casa para tudo, vem. Vamos, estamos invadindo aqui, amiga, a gente vai se despedir da live, vem cá. A gente vai se despedir da live. Ó, oh, peraí, vamos organizar isso aqui. Oi, gente, peraí, rapidinho, ajuda a tia aqui, que eu tô aqui, só falou com a diretora, ela tá me dando bronca. Deixa eu te falar, tá, e viemos aqui encerrar a live. E a diretora tá perguntando aqui pra gente como foi a experiência de cobrir essa live pra Tainara OG. Comecem. Olha, quero dizer pra vocês que eu vi esse sonho nascer desde a primeira edição. Então, assim, eu fiquei muito emocionada de chegar aqui, porque a gente vê a evolução do evento. E a Thay mesmo falou que esse ano ela pensou que ela não ia conseguir fazer. E tá aí, minha gente. Já pensou? Olha que coisa mais linda. O intuito do São João da Thay é o mais importante, que é beneficente. E, é claro, enaltecer a cultura do Maranhão. Assim como eu morro de orgulho da minha cidade de Manaus, Thay é uma representante nata do Maranhão. Então, poder fazer parte disso, ter sido convidada para ser Dinda, eu e Lore somos Dindas, João e Lucas são os padrinhos. Então, esse ano a gente vem com essa missão de tentar somar, de dar um pouquinho do que a gente tem no nosso coração pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. É uma festa linda e, se vocês não puderam vir esse ano, se programem. Ano que vem pra estar aqui pra ajudar de pertinho. Um beijo. Pois é, a Tainara fala assim, ó, é tal dia. Aí eu faço o quê? Pega a agenda na mesma hora. É, eu tenho uma moral, entendeu? Aqui, ó, mando eu. No mês de junho, a agenda é toda minha, viu, contratantes? A gente chega, já vou em casa, já como, já falo com mamãe OG, Lu, de Marcinha, tua mãe já é da família. Então, Bruno, Thay, quando pedem, é uma ordem. E eu tô muito feliz de estar aqui mais um ano, podendo ver tudo isso acontecer. Você me olha assim, eu já fico agoniada aqui, querendo me emocionar. Porque a gente sabe, eu tô com o Thay desde o início. E essa amizade que a gente construiu através da internet é verdadeira demais, minha irmã. Sincera. E eu tô muito feliz de estar aqui. Muito obrigada pelo convite mais uma vez. E eu tenho certeza que muitas pessoas estão muito felizes com tudo isso que está acontecendo. Porque a gente vai ajudar muita gente. Amém. Agora eu quero ouvir palavras de John Drops antes da minha declaração. Ai, meu Deus. Gente, então, assim, quando a Tainara me chamou no primeiro São João da Thay, eu aceitei de primeira pela causa, principalmente, e depois pelo biscoito, mentira. Porque, assim, Tainara é uma menina muito de luz, então só quem acompanha, só quem convive com Tainara sabe o quanto essa menina, ela é de verdade, ela é sincera. E ela é minha irmã hoje, eu falo que esse trio aqui são as minhas irmãs, e Tainara é aquela tipo de pessoa que eu posso contar em todos os momentos. E ela faz isso porque, realmente, ela emana isso pra sociedade, pras pessoas, tanto com esse projeto, quanto no dia a dia dela. Então ela é maravilhosa e eu vim pra cá, tô de Kimberly, tô de John, mas eu vim aqui pra ajudar a Tainara, ajudar essa galera que tá precisando tanto de ajuda da gente, e é isso. Ai, gente. Eu amo Tainara, Kill! Caramba, foi a obrigada GNT, porque foi a primeira vez que eu ouvi palavras fofas de John Drops, entendeu? Primeira vez. Gente, ó, sério, vocês sabem que isso aqui é sincero, que eu tenho um carinho muito grande por todas vocês, que eu me preocupo. É, quando a gente desliga aqui as câmeras, a gente fala sobre a vida, a gente se apoia muito, conversa sobre o futuro. Então, assim, ter essa sensação de que a gente tá junto conforta meu coração. Como eu já disse, o São João da Thay é uma festa da amizade sincera. Eu não conseguiria ser artista se eu não tivesse amigos no meio que se identificassem, me conhecessem, conhecessem o nosso projeto do São João da Thay. Eu não conseguiria trazer o GNT pra cá se não rolasse esse carinho especial de vocês. A gente não conseguiria patrocínio, a gente não conseguiria convidados. E a gente conseguiu esse ano esgotar os ingressos na manhã do evento. A gente tá com mais de 5 mil pessoas aqui presentes. Também. Caramba, na live estouramos todos os números. Graças a esse time. O coletivo. Kill! Nossa, eu tô muito feliz. Além disso, o que mais? 16 atrações musicais passando por aqui. Trouxemos 172 pessoas, incluindo imprensa, convidados. Então, isso é uma repercussão para nossa cultura muito grande e para a causa. Aqui, mais importante do que a doação em dinheiro, é a informação. A informação salva vidas. E como nosso objetivo é mudar esse cenário da taxa de mortalidade infantil alta no Maranhão, já que nós somos o segundo estado com a maior taxa,
Vocês precisam conhecer o trabalho do Unicef, eles que garantem que as mães dêem vacina às crianças, façam o pré-natal direitinho, amamentem até o sexto mês. Então, gente, é possível mudar esse cenário e o São João da Taia é só um pontapé inicial, o resto é com vocês. Continuem doando, obrigada pela audiência, amo aqui meu time de padrinhos e vocês podem contar comigo pra tudo, viu? E... vou deixar vocês aqui com um momento. Eu queria ver o auge da audiência. Meu beijo com o Meliante, o Gustavo Mioto. Pra encerrar, bota aí um momento de amor. Beijo. Obrigada, beijo. Sotaque, alô Morros, alô Sotaque Orquestra. Vem, vem. Já te banho no salão. Manhã cedo já está. É será que eu caí na sua rede ainda? Que massa, meu irmão, tá massa. Hoje eu vou deixar.